Um feixe de luz elétrica fura a escuridão sobre as águas calmas do Oceano Atlântico. O Titanic segue silenciosamente abrindo caminho através das ondas. Seus passageiros estão dormindo quando, de repente, um contorno branco monstruoso é iluminado pelo feixe de luz. O fatídico iceberg está prestes a rasgar a lateral do lendário navio. De abril de 1912. Apenas dois dias antes de alguém tirar uma foto de um iceberg gigante com uma forma elíptica bastante incomum. Acontece que esse iceberg provavelmente se formou da neve que caiu há 100 mil anos. Os pesquisadores usaram modelagem computacional para descobrir sua origem. Eles usaram dados de 1912 e adicionaram algumas novas informações sobre ventos e correntes oceânicas e concluíram que o iceberg provavelmente fazia parte de um pequeno aglomerado de geleiras no sudoeste da Groenlândia. Hoje em dia, é possível calcular as rotas de icebergs, mesmo no passado. O infame pedaço de gelo estava a caminho da Groenlândia para uma área mais ao sul de Cornualha. Se o navio tivesse partido apenas dois dias depois, o iceberg teria se afastado do ponto em que eles colidiram. No início, o peso do iceberg mais famoso do mundo era de 75 milhões de toneladas. Com o tempo, foi derretendo lentamente. E quando afundou o Titanic, seu peso era de apenas 1,5 milhão de toneladas. No momento da colisão, provavelmente já estava derretendo há meses, mas ainda era enorme. Quando o Titanic afundou, o iceberg tinha 120 metros de comprimento e 30 metros de sua superfície estavam acima da água. Algumas pessoas acreditam que foi uma superlua que causou o naufrágio do Titanic. Naquela noite, houve um raro evento lunar, algo que não acontecia há 1.400 anos. Em condições normais, o iceberg não teria se deslocado tão para o sul, sem derreter e perder a maior parte de sua massa. Mas a superlua pode ter causado uma maré excepcionalmente alta, que afastou o iceberg da geleira muito mais rápido do que o habitual. Existe um tipo específico de bactéria que consome lentamente os restos do Titanic. Corrosão do sal, correntes oceânicas, temperaturas congelantes e esse micro-organismo que come ferrugem podem consumir todos os destroços. A atriz americana Dorothy Gibson estava a bordo do Titanic. Ela sobreviveu e, quando chegou a Nova York, começou quase que imediatamente a gravar um filme chamado Saved from the Titanic. O filme foi lançado apenas um mês depois que o Titanic afundou. E no filme, ela até usou os mesmos sapatos e roupas que usava durante o desastre na vida real. O filme foi um grande sucesso naquela época, mas a única cópia conhecida foi destruída em um incêndio. 14 anos antes do Titanic afundar, foi publicada uma novela literária chamada Futilidade ou Naufrágio de Titã. Ela parecia prever todo o evento. O enredo teve como centro um navio fictício chamado Titã, que afundou durante uma viagem. O Titã tinha quase o mesmo tamanho do Titanic, e ambos naufragaram em abril. E também por baterem um iceberg. Tanto o navio real quanto o fictício eram descritos como inafundáveis. E ambos tinham um número legalmente exigido de botes salva-vidas, que, como se viu mais tarde, não era nem perto do suficiente. No filme, vimos algumas histórias de amor, mas elas também aconteceram na vida real no Titanic. 13 casais estavam viajando no Titanic como parte de sua lua de mel. Um dos casais era dono da loja de departamentos Macy's, em Nova York. Quando ficou claro que o Titanic estava afundando rapidamente, a mulher se recusou a entrar em um bote salva-vidas sem o marido. Mas ele não queria se juntar a ela enquanto ainda havia mulheres e crianças que ele acreditava que deveriam ir primeiro. Então sua esposa deu seu casaco para sua empregada. Ela insistiu que a empregada deveria entrar no bote salva-vidas e queria que ela ficasse agasalhada. Quanto à mulher em si, ela decidiu ficar com o marido até o fim. Algumas pessoas acreditam que a causa do acidente foi uma múmia e não um iceberg. Tudo começou por volta de 1000 a.C., com uma mulher misteriosa que vivia no Egito, na Cidade dos Ladrões. As pessoas sabiam pouco sobre ela, mas a chamavam de sacerdotisa. Sua múmia foi colocada em um sarcófago de madeira e coberta com uma grande tampa com a imagem do seu rosto e algumas inscrições místicas. Ela permaneceu escondida até a primeira metade do século XIX,
quando um grupo de moradores locais a encontrou acidentalmente e não sossegou até que, ninguém sabe como, a múmia desapareceu naquele dia sem deixar vestígios. Algumas décadas depois, um grupo de amigos ricos da Inglaterra viajou para o Egito e encontrou o caixão vazio da múmia com a imagem da sacerdotisa, cujos olhos escuros pareciam estar olhando para o vazio. Eles decidiram comprá-lo, mas o comprador desapareceu na mesma noite antes mesmo de receber o caixão. Todos os membros do grupo sofreram alguns acidentes, o caixão mudou de localização algumas vezes, até que, como alguns acreditam, acabou no Titanic. Levou mais de 70 anos para que um submarino robô encontrasse as ruínas desse lendário navio. Seus restos ficam a quase 4 mil metros abaixo da superfície do Oceano Atlântico, dividido em duas metades. Por que o casco se separou? Ninguém sabe exatamente. Alguns acreditam que isso aconteceu por conta da água que entrou quando o navio colidiu com o iceberg. A pressão era tão poderosa que separou o navio em duas partes, começando pela estrutura inferior. Outros dizem que foi devido aos rebites do casco. Eles tinham uma alta concentração de escória ou resíduos de fundição, e isso é algo que pode fazer com que o metal se parta. O navio, de modo geral, tinha muitas falhas, começando com o design. As anteparas estanques não estavam completamente seladas no topo, permitindo que a água fluísse entre os compartimentos e, no final, afundasse a embarcação. O ferro dos rebites do navio e o aço do casco acabaram arruinados devido ao alto teor de enxofre, às temperaturas frias e às altas velocidades. O aço quebrou e os rebites saíram com bastante facilidade. Por tudo isso, o Titanic afundou 24 vezes mais rápido do que se poderia esperar. Se o navio tivesse atingido o iceberg de frente em vez de bater com o lado, teria provavelmente permanecido à tona. Por que os membros da tripulação não tinham binóculos? Certamente isso teria ajudado a identificar o iceberg a tempo e talvez até fosse possível evitar o desastre. Mas os binóculos do Titanic estavam trancados em um compartimento. Apenas um membro da tripulação tinha a chave. E ele havia sido transferido do navio logo antes de zarpar. Mais tarde, ele disse que não se lembrou de entregar a chave. Mas, mesmo sem os binóculos, o navio poderia ter tido algum tempo para mudar de rumo e evitar a colisão, se a tripulação tivesse recebido algum aviso. Mas aí é que está. Alguém os avisou. Cerca de uma hora antes do incidente, um navio que estava relativamente perto do Titanic, o SS Californian, enviou uma mensagem para informá-los de que havia parado por ter avistado um campo de gelo denso. Mas o aviso nunca chegou ao capitão do Titanic. Alguns especialistas dizem que foi porque o operador de rádio não achou tão urgente. Mais tarde, o SS Californian disse que não recebeu uma ligação de ajuda do Titanic porque seu operador de rádio estava de folga. Alguns dizem que a tripulação do Titanic não conseguiu detectar o iceberg a tempo devido a uma ilusão de ótica. As condições atmosféricas naquela noite poderiam ter causado uma superrefração, o que poderia ter camuflado o iceberg. Afinal, ninguém realmente viu o iceberg até que estivesse perto demais do navio e sem tempo suficiente para mudar de direção e evitar o acidente. Nem sequer se passou um minuto inteiro entre o momento em que viram o iceberg e a colisão. Apenas 37 segundos. E o Titanic levou 2 horas e 40 minutos para desaparecer sob as ondas do oceano. O Titanic afundou em 14 de abril de 1912, e todos os pertences dos passageiros e a parafernália do navio submergiram nas águas profundas e escuras com ele. Esses objetos esperaram pacientemente para serem descobertos até 1985. O Titanic foi rapidamente para as profundezas e parecia não ter sobrado quase nada dele. No entanto, mergulhadores em pequenos submarinos conseguiram recuperar muitos artefatos dos destroços. Se você quer saber como são esses itens surpreendentes, junte-se a mim! Vários museus têm coleções de objetos do Titanic resgatados por mergulhadores ou doados por sobreviventes e seus parentes. E alguns são até mesmo vendidos em leilão. Portanto, se você estiver disposto a gastar um bom dinheiro por algo exclusivo, por que não? O primeiro da minha lista é um relógio de bolso que pertenceu a um passageiro chamado John Chapman. Ele e a esposa Elizabeth estavam em lua de mel quando o navio atingiu o iceberg. Foi oferecido a Elizabeth o assento em um bote salva-vidas ao lado de sua amiga Emily Richards. Mas havia um problema. John não podia entrar no bote. Elizabeth virou-se para sua amiga Emily e disse: "Adeus,
Se ele não pode ir, eu também não vou. Isso é o que eu chamo de amor verdadeiro. Depois de pouco tempo, o transatlântico submergiu. Se dermos um passo atrás e voltarmos ao relógio de bolso dele, perceberemos mais um detalhe desolador. Os especialistas acreditam que ele parou por volta do momento em que o navio finalmente afundou. Você se lembra da cena icônica do filme em que a banda continuou a tocar enquanto o gigante ia para o fundo do mar? O violino tocado pelo músico real foi vendido em um leilão por $1.700.000 em 2013. Dizem que a banda executou Nearer My God to Thee enquanto isso. Já que começamos a falar sobre a banda, poderemos também esclarecer uma música encontrada nos destroços. Era Put Your Arms Around Me, Honey. Considerando que o papel se estraga quase instantaneamente quando entra em contato com a água, é um milagre ver esse documento. Outro registro em papel salvo é o cardápio do almoço. Os passageiros da primeira classe usavam seus belos vestidos e desfrutavam de suas refeições sem saber que era a última. Esse item exclusivo foi leiloado por $122.000. As refeições eram oferecidas de acordo com a classe. Por exemplo, um passageiro da primeira comeria peru assado com molho de cranberry, cordeiro ou haddock assado. Em comparação, um almoço na terceira classe consistia em coisas como sopa de arroz, pão fresco, carne assada e molho marrom. Havia também biscoitos de cabine que os passageiros comiam para diminuir o enjoo. Não foi apenas o cardápio. Um bilhete VIP também foi recuperado. O número dele ainda pode ser lido. 1342. Em quinto, vem as amostras de perfume eduardiano. Um químico chamado Adolf Saalfeld entrou no Titanic com várias amostras de frascos de perfume. Por que ele as levou? Bem, Saalfeld planejava abrir uma loja de fragrâncias na América. 61 frascos afundaram com o navio. Felizmente, seu proprietário conseguiu sobreviver e chegar em segurança. Mas as amostras só foram redescobertas há algum tempo pelos mergulhadores. Quando deixamos um prato cair acidentalmente, ele geralmente se quebra em pedaços. Agora vem uma pergunta. Você acha que um deles intacto pôde ser recuperado do Titanic? A resposta é sim. Os utensílios de mesa originais da White Star são a prova disso. Aparentemente, cada classe de passageiros não apenas recebia refeições distintas, mas também era servida com tipos diferentes de pratos. Os que foram recuperados têm um motivo floral verde e marrom. As bordas são douradas e há um logotipo no centro. A propósito, eles são vendidos em leilão e você pode encontrá-los online. Vamos continuar com histórias pessoais comoventes. A de amor de Rose e Jack que vemos no filme é fictícia, mas o navio certamente testemunhou muitos romances. Aqui está uma carta de amor para provar isso. E nos conta sobre como foi a vida no transatlântico durante os últimos dias. Ela foi escrita por Kate Buzz em 10 de abril. A mulher mencionou como estava se sentindo enjoada e outras coisas, como o fato de que deveria ir jantar em meia hora. Essa não foi a única correspondência que os mergulhadores recuperaram. Por exemplo, há uma que Esther Hart escreveu para sua filha pequena Eva, vendida em um leilão por £119.000. É provavelmente a última escrita a bordo, pois foi redigida apenas 8 horas antes da tragédia. A carta não está muito danificada porque estava no bolso do paletó do marido de Esther. Outra que podemos mencionar é a do Dr. John Simpson. Suas palavras foram as últimas que escreveu para a mãe. Deixe-me apresentá-los a Edith Rosenbaum. Ela estava com seu brinquedo chamado Lucky Pig. Edith havia se machucado gravemente em um acidente antes de embarcar. O brinquedo foi um presente de sua mãe como apoio moral para o processo de recuperação. Na verdade, era uma caixa de música em forma de porco. Edith a usava para acalmar os jovens assustados que estavam no mesmo bote salva-vidas. O próximo item da lista é o apito de escoteiro de Lillian Winifred Bentham. Ela era uma passageira da segunda classe. Naquela noite terrível, estava em seu camarote. A mulher não acreditava que a embarcação pudesse afundar. Afinal, era o navio inafundável. Sua amiga foi até ela e a convenceu a entrar em um bote salva-vidas. Só então a mulher percebeu a gravidade da situação. Momentos depois, viu o Titanic se partir em dois. Enquanto o bote salva-vidas navegava na noite, Lillian viu um tripulante que também havia sido resgatado. Sem pensar duas vezes, envolveu o homem com seu casaco de pele. Ele estava com muito frio, então ela provavelmente salvou a vida dele fazendo isso. O cara quis agradecer pela gentileza, então deu a Lillian um apito de escoteiro. Era o que ele usava durante a noite para pedir ajuda.
Este par de luvas brancas de algodão é um dos artefatos mais raros recuperados. Elas pertenciam a um homem, cuja identidade é desconhecida. O tecido não pode durar décadas embaixo d'água, mas essas luvas têm boa aparência, e você ainda pode ver os detalhes finos e a elegância. Uma campainha de alarme também foi encontrada. Sim, esse é o famoso sino, aquele que tocou para avisar as pessoas sobre o iceberg. Frederick Fleet e Reginald Lee estavam de vigia na noite do incidente. Ambos sobreviveram. Fleet foi o único que viu o iceberg antes do choque. O que é irônico é que Fleet e Lee não tinham acesso a binóculos. Eles estavam guardados em um armário. Mas a chave estava no bolso de um membro da tripulação que foi transferido para outro navio no último minuto e não o deixou. Os dois poderiam ter visto o iceberg mais cedo se tivessem os binóculos. Assim, o Titanic poderia ter saído do caminho. Os mergulhadores descobrem não apenas pertences dos passageiros ou da tripulação, mas também peças pertencentes ao próprio navio. O próximo item da lista é a grande escadaria. Algumas partes dessa estrutura icônica foram recuperadas do naufrágio. Acontece que essa escada se tornou um ponto de encontro entre os passageiros da primeira classe. Se quisessem visitar os banhos turcos para um dia de spa ou jantar, eles se encontravam ali e iam juntos. Essa escada era um sinal de como algumas partes do Titanic eram luxuosas. Outro objeto milagrosamente salvo é a planta arquitetônica. Ela foi um dos artefatos mais caros vendidos em leilão. E tem cerca de 10 metros de largura. O que mais? O logômetro também foi descoberto. Trata-se de um dispositivo usado para verificar a velocidade de navegação e a distância que a embarcação percorre. Os especialistas dizem que desde o início, ao meio-dia de 14 de abril, ele registrou 268 milhas náuticas. E tem mais! Também foi encontrado um pedaço gigante do casco, conhecido como o Grande Pedaço. Esse cara pesa 15 toneladas. As vigias maiores eram para as cabines e as menores para os banheiros. Essa peça foi encontrada em 1994, mas só em 1998 foi retirada com sucesso. Depois de todos esses anos debaixo d'água, ela estava repleta de vida marinha. Ainda assim, surpreendentemente, as vigias ainda tinham vidro. Vamos supor que você fosse um mergulhador e pudesse retirar apenas um desses objetos. Qual você escolheria? 14 de abril de 1912. O Titanic colidiu com um enorme iceberg e afundou. Sim, já falamos sobre isso, mas e se usarmos desta vez o gelo para trazer o navio de volta à superfície? Isso requer vários milhares de metros de malha de arame e muito nitrogênio líquido. Nosso objetivo é colocar o Titanic em um enorme bloco de gelo que o levará à superfície. Para fazer isso, é preciso envolver os destroços na malha de arame e cobri-los com nitrogênio líquido. O primeiro problema a ser enfrentado é a incapacidade de envolver o navio completamente. É preciso erguer um pouco o navio de alguma forma para colocar a malha sob ele. Digamos que, por algum milagre, se consiga fazer isso. Em seguida, é necessário transportar centenas de grandes tanques de nitrogênio líquido. Você está debaixo d'água, abrindo os tanques e... está tão frio que a água gelada do Oceano Atlântico parece que está fervendo. O nitrogênio apenas chia, se dissipa e certamente não cria um bloco de gelo ao redor da malha. Nova tentativa, guindar o Titanic com a ajuda de imensos ímãs. Para isso, será necessário um grande cruzador e alguns ímãs poderosos. Você conecta cabos grossos aos ímãs e os abaixa até o fundo. Projetores brilhantes iluminam as profundezas do Oceano Negro. Partes do navio naufragado são visíveis. Os ímãs descem mais abaixo e se agarram ao casco de ferro do navio. O cruzador puxa os cabos e ímãs para cima. Alguns deles se destacam do Titanic, pois a superfície de ferro está coberta por recifes e corais. Algumas partes dos destroços se separam do resto do navio e sobem. A potência do cruzador não é suficiente. Um dos cabos arrebentou. Não apenas o peso das partes individuais do Titanic, mas também a colossal pressão da água interfere na operação. O navio afundado não pode ser içado completamente. Apenas pequenas partes suas. Na verdade, já houve uma tentativa de elevar o Titanic em partes. A operação de 5 milhões de dólares falhou. Fitas de nylon foram presas a uma grande parte dos destroços. As outras extremidades das fitas foram conectadas aos motores a diesel. Para toda a operação, foi usado um mini submarino. Um pedaço do Titanic pesando 21 toneladas foi puxado para cima. Mais uma das fitas arrebentou por causa da forte pressão da água. Então, um a um, os outros cabos começaram a se romper. E um pedaço enorme caiu de volta ao fundo do mar.
A essa altura, todos os participantes da operação de resgate estavam sem alimentos, e como o local era longe da costa mais próxima, decidiram não fazer uma segunda tentativa. Um livro foi escrito e um filme foi feito sobre como o Titanic foi levantado com ar comprimido. Na realidade, ninguém tentou realizar esta operação. Para fazer isso, seriam necessárias várias centenas de grandes cilindros de ar comprimido. Primeiro você os instala dentro do casco do Titanic e espera que puxem o navio para a superfície. Assim que os cilindros são abaixados sob a água, eles imediatamente flutuam para cima. Isso complica muito a operação. Você precisa prender os cilindros com cabos e puxá-los até o fundo, usando um poderoso submarino, ou melhor, vários deles. Devido à alta pressão, os cilindros podem estourar. Nesse caso, a onda de choque atingiria outros cilindros e provocaria uma catástrofe. Muito caro e inseguro. O plano mais caro e complexo para erguer o Titanic é provavelmente aquele em que os cientistas, de alguma forma, extraem hidrogênio e oxigênio da água do oceano. Então, esses elementos extraídos devem preencher recipientes especiais. Esses contêineres estariam presos ao navio e o Titanic subiria à superfície. Mesmo se você extrair oxigênio e hidrogênio de milhões de toneladas de água, o resto da água do oceano os substituirá. Uma máquina capaz de fazer essa filtragem deve custar bilhões de dólares. Ou se poderia criar um elemento químico que usasse uma reação em cadeia para purificar toda a água. Nesse caso, todo o oceano mundial ficaria sem oxigênio vital. Alguém certa vez sugeriu explodir o Titanic. Você precisará baixar várias caixas de dinamite até o fundo do oceano. As caixas devem ser completamente lacradas para evitar que a dinamite fique molhada. Em seguida, é preciso passar vários quilômetros de fio conduzindo uma corrente elétrica até as dinamites. Depois de fazer tudo isso, você deve navegar para uma distância segura. Agora você vai pressionar o botão para passar a corrente pelo fio e ativar a dinamite. 3, 2, 1, pare! Por que você faria isso? Mesmo que funcione, os destroços do Titanic serão espalhados em todas as direções no fundo do mar. Será impossível retirar o Titanic do oceano. Imagine um enorme anzol capaz de fisgar o Titanic e levantá-lo do fundo do mar como um peixe. Este anzol deve ser enorme para pegar um navio naufragado. Digamos que você o tenha criado. Logo, você está em um enorme cruzador navegando até o local do acidente e baixando o anzol como uma âncora. Cai direto no Titanic, mas não se fixa nele. Você precisa de equipamento especial para prender um anzol do tamanho de um ônibus ao Titanic. Incluiria um enorme submarino com braços mecânicos. Construir tal dispositivo e fazê-lo funcionar sob enorme pressão já é quase impossível. Mas digamos que você finalmente consiga pegar o Titanic com um anzol. É então que você percebe que o cruzador não tem potência suficiente para içar o navio, que pesa mais de 50 toneladas, e o gancho, que adiciona cerca de 10 toneladas. Para completar sua tarefa, você precisará de mais alguns cruzadores e alguns milhões de dólares extras. Depois que a cera quente esfria, ela endurece e flutua na superfície da água. E se nós a levássemos para o fundo do oceano e a despejássemos dentro do Titanic? Isso poderia funcionar, visto que a cera não é um material caro. Então você derrete a cera, despeja em tanques fortes e os leva para o fundo com a ajuda de um submarino. Os tanques podem suportar uma pressão enorme e o submarino tem potência suficiente para baixar a cera a essa profundidade. Os recipientes são colocados dentro do Titanic. Pelo controle remoto, você abre os recipientes, mas a cera não escorre. Quanto mais fundo você vai, mais fria fica a água. Enquanto você levava os contêineres ao navio, a cera estava esfriando e solidificando por dentro. Vários contêineres são pressionados contra o topo do navio, mas não são o suficiente para erguer o Titanic. Outros recipientes simplesmente flutuam para a superfície. E mesmo que os recipientes fossem termostáticos e permanecessem quentes por dentro o tempo todo, uma vez liberada, a cera se solidificaria em um instante. Simplesmente não haveria tempo para espalhar e cobrir o Titanic por dentro. Então, ela simplesmente flutuaria também. Você preenche vários sacos grandes e resistentes com vaselina. Esta substância age como cera no frio, se solidifica e flutua. Você quer colocar esses sacos em todo o Titanic e esperar para que a vaselina o traga para cima. Você carrega o submarino com os sacos e desce até o fundo do mar. Algumas partes do navio não podem ser alcançadas devido aos corais. Você decide descarregar todos os sacos em um só lugar. Mas assim que tira a vaselina do submarino, os sacos se rasgam com a forte pressão. Pedaços sólidos de vaselina flutuam, empurrados pela água. Missão fracassada. A ideia mais maluca é encher o Titanic com milhões de bolas de ping-pong. Pequenas bolas de plástico cheias de ar devem empurrar o navio para a superfície. Mas
Assim que você começa a levá-las para o fundo do oceano, o plástico imediatamente se achata e todo o ar das bolas sai. Você pode lançar as bolas dentro de um submarino, mas quando as colocar dentro do Titanic, a pressão irá esmagá-las novamente. Além disso, você pode criar bolas feitas de material ultra leve e forte e enchê-las de ar. Nesse caso, precisará de muito mais dinheiro. Assim que colocar as bolas dentro do navio, algumas delas irão imediatamente escorregar pelos buracos do Titanic. E as restantes não serão suficientes para erguer os detritos com mais de 50 toneladas do fundo. Bem, para estudar o Titanic, você não precisa descer até o fundo do oceano. Na internet, é possível encontrar um mapa 3D detalhado que mostra o local do naufrágio, assim como o próprio navio no fundo do mar. Para obter uma imagem realista do Titanic, os pesquisadores usaram tecnologias de sonar e robôs subaquáticos, que tiraram mais de 10 mil fotos do navio naufragado. Então, o que você acha? Deixamos ele lá? Pois é, eu também acho. É dia 10 de abril de 1912, um dia ensolarado de primavera. Você é um dos passageiros de primeira classe a bordo do Titanic, no momento em que o navio está prestes a partir de Southampton. Imagine a emoção de todos, o ar fresco da primavera, os sons do mar. Você está passeando pelo deck mais alto do Titanic quando vê vários botes salva-vidas. Ao começar a contar os barcos, lembra-se da capacidade do navio, um pouco mais de 3 mil pessoas. Espere, mas há botes salva-vidas suficientes para todos a bordo? Vamos analisar os números. O Titanic poderia transportar um total necessário de 64 botes salva-vidas, número que facilmente teria ajudado a salvar todos os passageiros a bordo. O projetista-chefe Alexander Carlyle planejava equipar o navio com 48 botes salva-vidas, mas o Titanic acabou ficando com apenas 20. O fato de esse número de botes não ser suficiente para todos os passageiros não era algo ilegal na época. Isso ocorreu porque o número de botes salva-vidas necessários era calculado com base na tonelagem de um navio, não na capacidade de passageiros dele. Falando no Titanic, esse número de botes foi escolhido por razões estéticas, para fazer com que os convéses parecessem menos lotados para os passageiros da elite e de classe alta do navio. Depois que a decisão final sobre os botes salva-vidas foi tomada, Carlyle deixou o emprego. Os passeios dos passageiros nos convéses do Titanic eram agradáveis aos olhos, mas, no final, valeram a pena? Em 2012, um século após o naufrágio, novos documentos relacionados à escandalosa falta de botes salva-vidas foram descobertos. Parece que um inspetor de segurança chamado Maurice Clark propôs a adição de pelo menos mais 10 botes salva-vidas 5 horas antes da partida do navio. Mas como os donos do navio claramente queriam sair na hora, seu pedido foi ignorado. Ele também foi avisado de que caso não mantivesse isso em segredo, seria demitido. Pensando bem, se os proprietários tivessem seguido o conselho dele, estima-se que mais de 700 pessoas poderiam ter sobrevivido naquela noite. Os 20 botes salva-vidas que você contou, aqueles que realmente chegaram a bordo, poderiam transportar apenas um terço dos passageiros, mesmo com capacidade total. Mas, tragicamente, alguns deles foram lançados ao mar com apenas 12 pessoas, quando poderiam facilmente salvar até 65 pessoas cada. Para piorar o desastre, os membros da tripulação do Titanic não foram devidamente treinados no uso do equipamento de lançamento do bote salva-vidas. É por isso que os botes foram lançados lentamente, de forma inadequada e, às vezes, sem a devida supervisão. Dos 20 botes salva-vidas, apenas 18 foram colocados à tona corretamente. Além disso, os passageiros não foram informados sobre as medidas de segurança. Um treinamento para os botes salva-vidas deveria ter ocorrido no dia 14 de abril, mas o capitão acabou cancelando o evento. Um dos muitos mitos que cercam o Titanic e seu fim catastrófico também está relacionado à falta do número necessário de botes salva-vidas. Não havia nenhuma lei marítima na época que dissesse que mulheres e crianças deveriam entrar primeiro nos botes salva-vidas, mas era um costume universalmente aceito em situações como o naufrágio. Pouco depois de o Titanic ter afundado nas águas geladas do Atlântico, rumores começaram a se espalhar. Diziam que alguns homens desesperados recorreram a se vestir de mulher naqueles momentos finais antes da meia-noite de 14 de abril de 1912.
eles queriam um lugar nos botes para ter a chance de salvar suas vidas. Ao mesmo tempo, há pouca ou nenhuma evidência de que passageiros do sexo masculino do Titanic tenham realmente feito isso. De qualquer forma, o que aconteceu com aqueles 20 botes salva-vidas que estavam a bordo do Titanic depois que o navio atingiu o iceberg? O que sabemos é que todos esses barcos foram lançados entre meia-noite e 40 e 2h15, com um total de 718 pessoas a bordo. No momento em que foram resgatados pelo navio RMS Carpathia, por volta das 4 horas do mesmo dia, apenas 705 pessoas ainda estavam vivas. A tripulação do RMS Carpathia levou mais de 4 horas e 30 minutos para resgatar todos os passageiros e 13 dos botes salva-vidas. Eram tantos quantos o navio de resgate era autorizado a transportar. O resto dos botes salva-vidas, agora vazios, foi deixado no mar à deriva. Os recuperados foram posteriormente devolvidos à White Star Line, a companhia de navegação britânica que operava o Titanic. Estranhamente, depois de serem devolvidos, eles parecem ter desaparecido dos registros oficiais. A última imagem feita dos 13 botes salva-vidas sobreviventes foi deles sendo carregados no porto de Nova York. Infelizmente, e ironicamente, era onde o Titanic deveria estar no dia 18 de abril de 1912. Os botes salva-vidas tiveram então retiradas suas placas de identificação do Titanic ou quaisquer outras marcas que pudessem ligá-los ao navio. Algumas fontes afirmam que os barcos acabaram sendo destruídos. Mas isso foi realmente a verdade? O destino de um bote salva-vidas em particular tem sido fonte de muito debate. O barco dobrável A, o último a deixar o navio, foi recuperado pela RMS Oceanic um mês após o acidente. Naquela época, ele estava a incríveis 322 quilômetros de distância do local onde o Titanic afundou. Além disso, no barco havia uma aliança de casamento gravada com as palavras Edward to Gerda, um triste presságio para um casal que se perdeu no mar depois de conseguir escapar do naufrágio do Titanic. Mais tarde, identificado como Edward e Gerda Lindell, o casal estava viajando da Suécia para os Estados Unidos de mudança. Alguns relatos afirmam que o Sr. Lindell, de fato, conseguiu chegar ao barco dobrável A, mas sua esposa não teve a mesma sorte. Nenhum dos dois foi visto novamente, e a aliança de casamento acabou sendo enviada para o pai de Gerda. A recuperação do barco dobrável A foi registrada por fotografias tiradas pela tripulação a bordo do RMS Oceanic e por um relato detalhado e manuscrito de um passageiro. Eles alegaram que o bote salva-vidas parecia mais um pedaço de madeira carregado pelas ondas do que um barco de verdade. O primeiro bote salva-vidas a deixar o Titanic foi o bote salva-vidas número 7. Ele foi apelidado de o bote salva-vidas milionário. Há rumores de que os 12 passageiros a bordo podem ter subornado a tripulação para remar em segurança em vez de permitir que outros saltassem para dentro. Em 2015, alguns dos itens recuperados desse bote salva-vidas, incluindo um menu de almoço, um bilhete e uma carta de um dos passageiros, foram leiloados por até $70 mil por um leiloeiro de Nova York. Logo após a catástrofe do Titanic, tornou-se obrigatório que todos os navios fossem equipados com botes salva-vidas suficientes para transportar todos os passageiros e tripulantes. É mais provável que os botes salva-vidas do Titanic, sendo equipamentos relativamente novos na época, tenham sido reformados para ser usados em outros navios, como o RMS Olympic, que era o irmão mais velho do Titanic. Alguns deles podem ter sido vendidos para coleções particulares ou até mesmo deixados para apodrecer. Afinal, eram vistos como peças de azar, e a maioria das pessoas não estava disposta a usá-los de novo em outros navios. Infelizmente, todas as informações sobre seu paradeiro são difíceis de confirmar agora. Nenhuma declaração oficial dos proprietários dos botes salva-vidas foi dada após o resgate. Mas embora nada pareça ter sobrado dos botes originais, algumas réplicas em tamanho real existem em exposições em museus em Falmouth, Inglaterra e Belfast, na Irlanda do Norte. Um dos poucos botes salva-vidas da White Star Line não pertencia de fato ao Titanic, mas ele tinha uma conexão impressionante com o navio amaldiçoado. Esse barco é o bote salva-vidas 6, restaurado do RMS Oceanic, que ajudou a recuperar o bote salva-vidas dobrável C do Titanic. Dizia-se que ele era de propriedade de um colecionador particular,
Mas assim como acontece em relação aos botes salva-vidas do Titanic, não sabemos nada sobre sua localização hoje. Quanto às placas de identificação e outras marcas dos botes salva-vidas, a White Star Line parece tê-las guardado. Alguns desses itens foram posteriormente leiloados e vendidos para colecionadores interessados. Até Rick Springfield supostamente comprou uma das placas de identificação. Uma placa de identificação em particular já estava faltando quando os funcionários da White Star Line chegaram aos botes salva-vidas. Era do bote salva-vidas número 8, que havia sido levado por um marinheiro chamado Thomas Jones. Mais tarde, ele presenteou outro sobrevivente do Titanic, a Condessa de Rhodes, com uma carta, reconhecendo o vínculo que eles formaram na noite do naufrágio. Você pode encontrar outros itens semelhantes em exibição em diferentes museus, como no Larne Museum and Art Centre, na Irlanda do Norte, ou no Worcester City Art Gallery and Museum. Alguns especialistas afirmam que mesmo que houvesse mais botes salva-vidas a bordo do Titanic, simplesmente poderia não ter dado tempo suficiente de lançar todos eles, de tão grave que foi o impacto. Muitos pesquisadores dizem que tudo aconteceu tão rapidamente depois que o navio atingiu o iceberg que é surpreendente que tantos passageiros tenham conseguido sobreviver. 14 de abril de 1912. Uma noite fria em algum lugar do Atlântico Norte. A bordo do navio mais moderno e seguro, o Titanic, um jantar é realizado. Dois homens bem vestidos estão sentados em uma das mesas. Um deles é um famoso jornalista britânico. Ele conta ao interlocutor uma história interessante e, ao mesmo tempo, terrível. Tudo começou por volta de 1000 a.C., no Egito Antigo. Naquela época, uma mulher nasceu na cidade de Tebas. Ninguém sabia quem ela era ou o que fazia, mas ela tinha uma alta posição social. No final de sua vida, foi proclamada sacerdotisa de Amon-Ra. Seu corpo foi embalsamado, colocado em um caixão de madeira e coberto com uma tampa maciça com a imagem de uma mulher em inscrições misteriosas. Ela foi enterrada em Tebas junto com outras pessoas da classe alta. A múmia dessa mulher ficou em repouso por quase 3 mil anos. O local havia sido cuidadosamente escondido. Por volta da primeira metade do século XIX, um grupo de moradores descobriu acidentalmente o túmulo antigo. Eles perturbaram a paz da sacerdotisa. Ninguém sabe exatamente o que aconteceu naquele dia, mas a múmia foi removida do caixão e desapareceu sem deixar vestígios. Algumas décadas depois, um grupo de 4 amigos ricos da Inglaterra foi ao Egito para uma viagem pela parte superior do Nilo. Primeiro, eles foram visitar as escavações do Templo de Amon-Ra, perto da cidade de Luxor. Lá, encontraram o sarcófago da múmia vazio. Retratava a sacerdotisa com olhos escuros olhando para o vazio. Havia algo sinistro em seu olhar. Eles não sabiam a quem o sarcófago pertencia, mas ficaram tão surpresos com a beleza e a energia do achado que decidiram comprá-lo dos moradores locais. O comprador desapareceu na mesma noite, antes de o sarcófago ser entregue a ele no hotel. Alguns disseram ter visto o homem sair do hotel e ir em direção ao deserto. Ninguém sabia dizer por que ele fez isso, e ninguém mais o viu depois disso. Outro homem do mesmo grupo pegou o caixão. Enquanto voltavam para casa, um dos amigos ficou gravemente ferido. Depois de chegar a Londres, o novo proprietário do sarcófago descobriu que o banco onde todo o seu dinheiro havia sido colocado faliu. Da noite para o dia, o homem se transformou de um rico empresário em um mendigo. Um terceiro amigo também sofreu com a influência sinistra do achado antigo. Ele perdeu sua saúde, emprego e, eventualmente, até mesmo sua vida em um acidente pouco depois de retornar a Londres. Antes de falir, o proprietário deu o sarcófago antigo para sua irmã que morava em Londres. Um dos amigos dessa mulher entrou na sala, viu o artefato egípcio e imediatamente sentiu a energia perigosa que emanava dele. Então, a irmã do proprietário deu o sarcófago a um fotógrafo famoso. Ele tirou algumas fotos e ficou horrorizado. De acordo com suas palavras, ele viu uma verdadeira sacerdotisa com um rosto humano nas fotos. Ela olhava para ele com um olhar gelado sinistro. Ninguém, exceto o fotógrafo, tocou no filme da câmera. Ninguém alterou a foto. Pouco depois, o fotógrafo desapareceu misteriosamente. A partir desse ponto, a história se torna vaga. De acordo com uma versão, a irmã do proprietário deu o artefato ao Museu Britânico.
O homem que transportou o sarcófago faleceu logo depois e seu assistente sofreu um terrível acidente. Outra versão diz que o item da tumba egípcia foi comprado por um rico empresário. Depois disso, 3 membros de sua família também sofreram um acidente e sua casa pegou fogo. Convencido de que o sarcófago da múmia fora amaldiçoado, ele o deu ao Museu Britânico. O interlocutor ouve a história com tanto interesse que se esqueceu do jantar, o qual já esfriou. "Como você sabe de tudo isso?", pergunta ele. O jornalista responde que estuda tudo relacionado à múmia e seus donos há vários meses. Ele encontrou evidências de todos os acidentes e juntou todas as informações. "Então, o que aconteceu depois?", pergunta o interlocutor. Parecia que o sarcófago da múmia deveria encontrar paz no museu. A sacerdotisa estava cercada por outros reis e rainhas de diferentes épocas. No entanto, essa paz não existiu. Cientistas e especialistas em línguas antigas tentaram decifrar os símbolos no sarcófago. Eles descobriram que a maioria das inscrições eram maldições e infortúnios dirigidos àqueles que ousassem perturbar a paz da sacerdotisa. Todas as noites, os guardas e a equipe do museu ouviam batidas vindas do sarcófago da múmia. As batidas eram acompanhadas de choro e gritos. Além disso, alguém espalhava itens de outras exposições por todo o corredor todas as noites. Todos logo passaram a acreditar que o espírito da sacerdotisa continuava a usar forças mágicas. Então, um colecionador particular se interessou pelo sarcófago. Ele o comprou do museu, não para sua coleção, mas para tentar expulsar o espírito da múmia do artefato. Não se sabe de que maneira ele tentou fazer isso, mas ele fracassou. Depois, conseguiu vender o sarcófago da múmia para um rico arqueólogo americano. Aquele cara decidiu levar a múmia para Nova York e... "E o quê? O que aconteceu depois?", o interlocutor pergunta com interesse. "É isso aí, fim da história", responde o jornalista. "O que você quer dizer com isso? O que aconteceu com a múmia? Onde ela está agora?" O jornalista olha para o interlocutor empolgado. "Ela está aqui no Titanic", diz ele. O interlocutor parece assustado e confuso, mas o jornalista confirma que o sarcófago está lá. Ele não duvida disso, porque o viu com seus próprios olhos. Após o jantar, eles vão para suas cabines. O jornalista se deita, mas não consegue deixar de pensar na múmia. Ele tenta se convencer de que tudo o que descobriu sobre a sacerdotisa é um mito. Não há maldição. No momento em que ele finalmente adormece, sente um leve empurrão. Alguns minutos depois, um membro da tripulação bate na porta da cabine. Ele informa que todos os passageiros devem ir para o convés superior porque algo aconteceu com o navio. O jornalista sai ao ar livre e vê uma enorme multidão. Ainda não há pânico. Alguém diz que aconteceu alguma coisa com o motor. Outros dizem que é apenas uma precaução. O jornalista entende tudo imediatamente. O navio está afundando. A sacerdotisa fez isso. Em menos de uma hora, o Titanic ficou completamente debaixo d'água. Uma lenda diz que a sacerdotisa influenciou o capitão do navio. Os tripulantes não se atreveram a colocar uma carga tão valiosa no porão. Portanto, eles colocaram a caixa com o artefato perto da ponte do capitão. Naquela noite fatídica, o capitão decidiu olhar para o sarcófago com seus próprios olhos. Depois disso, o comportamento dele ficou estranho. Dizem que o espírito obscureceu sua mente. Quando o navio entrou no território cheio de icebergs, ele se recusou a desacelerar, apesar dos pedidos da tripulação. O sarcófago ainda pode estar no fundo do Oceano Atlântico até agora, a sacerdotisa finalmente tendo encontrado a sua paz. Ok, essa história nada mais é do que uma lenda. Não há registro ou evidência de que o Titanic estivesse carregando qualquer tipo de múmia ou sarcófago. A lenda surgiu alguns anos após o desastre. Naquela época, havia muitas teorias sobre o que aconteceu com o Titanic. O navio afundou devido a agências secretas. ETs atacaram o Titanic. O Titanic foi afundado especificamente para conseguir dinheiro da companhia de seguros. Essas teorias malucas eram muito populares entre o público. Uma delas foi desenvolvida por um jornal bem conhecido. Jornalistas publicaram um artigo sobre a múmia amaldiçoada a bordo do Titanic. O resto virou lenda e se tornou popular. Uma das razões pelas quais as pessoas acreditam em tais coisas está escondida na psicologia humana. Qualquer lenda conta algo secreto, coisas que as pessoas não sabem ou não deveriam saber. Quando uma pessoa lê isso, ela se sente especial, pois agora conhece um segredo terrível.
Esse senso de autoimportância é a razão da popularidade das teorias da conspiração. Bom, também é importante notar que todas essas teorias são realmente interessantes. A propósito, a múmia dessa história realmente existe e está no Museu Britânico. Mais precisamente, há apenas uma tampa de madeira do sarcófago com a imagem de uma mulher. Ainda não se sabe a quem pertenceu. A identidade do último proprietário também é desconhecida. Só se sabe que a exposição foi transferida para o museu no final do século XIX. Lá recebeu o apelido de Múmia Azarenta. A equipe do museu relata que ela não traz infortúnios. Os gritos e batidas da tampa são apenas um mito. Você mesmo pode ir e ver a exposição com seus próprios olhos. Se ousar, é claro. Sabe aquelas cenas em que o barco estava afundando e não havia nada que alguém pudesse fazer a respeito? Bem, parece que essa história não é totalmente verdadeira. Pelo menos de acordo com um historiador e autor de um livro que detalha os eventos desse navio azarado. Se o que ele afirma for verdade, todas as almas do Titanic poderiam ter sido salvas. Ele escreveu que o SS Californian e o SS Mount Temple estava perto o suficiente para tecnicamente ver o Titanic afundar no oceano, mas não agiram porque estavam com medo, ou porque eles também não tinham ideia do que estavam fazendo. Naquela época, ninguém imaginava que o Titanic pudesse afundar, e ele tinha tudo o que você poderia imaginar, desde salões luxuosos a um banho turco e até mesmo uma quadra de squash. Mas quando estava cortando o oceano, pronto para superar o recorde de travessia do Atlântico, bateu em um iceberg e tudo desandou a partir daí. Muitos navios queriam ajudar a embarcação que estava afundando e mudaram sua direção para o Titanic depois de ouvir os pedidos de socorro, mas os dois navios mais próximos se contiveram. O SS Mount Temple, para começar, estava muito próximo. Estava a apenas 80 quilômetros de distância e poderia ter chegado ao Titanic em apenas algumas horas, potencialmente salvando todos os passageiros. No entanto, seu capitão acreditava que essa viagem seria muito arriscada. Pois é, envolvia iceberg, certo? Atualmente, não há nada que possamos fazer a respeito, mas podemos usar nossa imaginação e, pelo menos teoricamente, salvar o dia. O cidadão comum pode ter tido dificuldade em ajudar as pessoas no Titanic. Mas e se pudéssemos pedir a ajuda de super-heróis? Bem, para começar, seria útil ter alguém com habilidades de viagem no tempo, certo? Ele poderia voltar no tempo e alertar a tripulação de que um iceberg está bem próximo e de que eles deveriam desviar o navio de seu caminho o mais rápido possível. Ou, melhor ainda, voltar mais no tempo e alertar o capitão do navio para não prosseguir com a viagem. Vou te dizer, muitas coisas poderiam ter sido feitas. Antes de mais nada, a tripulação não tinha acesso a binóculos. Se tivessem esse equipamento essencial, poderiam ter avistado o iceberg no devido tempo, pelo menos limitando os danos ou evitando a colisão por completo. E nem me fale nada sobre os botes salva-vidas. Como eles queriam que o navio parecesse o mais luxuoso possível, havia pouco espaço para os tão necessários botes salva-vidas que poderiam ter salvado tantas vidas. Embora houvesse 2.200 pessoas a bordo, os botes salva-vidas só puderam salvar 1.200 pessoas. E quanto a voar, será que um super-herói voador poderia ter ajudado a evitar essa tragédia? Eu aposto que sim. Para começar, esse super-herói poderia ter inspecionado a área, especialmente durante a noite, quando a visibilidade é baixa. Mais ainda, o herói poderia ter ajudado a alertar mais rapidamente os navios próximos de que algo deu errado com o Titanic, e que a ajuda era necessária para garantir que ninguém se machucasse. Se alguém a bordo pudesse voar, talvez também pudesse ter levado vários passageiros para um lugar seguro. Visão a laser? Isso sim teria sido legal. Uma pessoa com visão a laser teria pulverizado aquele iceberg em um piscar de olhos. Em vez de tremer no escuro naquela fatídica noite de abril de 1912, as pessoas teriam desfrutado de uma bebida agradável e gelada no convés na manhã seguinte, cortesia de alguns restos inofensivos de gelo que ainda estavam no navio. Ok, ok, talvez essa pessoa com visão a laser não tivesse sido poderosa o suficiente para dividir o iceberg ao meio para que o Titanic pudesse passar em segurança. Bem, ela poderia pelo menos ter ajudado a abrir a sala trancada que continha os binóculos, isso é certo. Alguém com força sobre-humana? Sim, certamente poderia ter ajudado também. Ele poderia ter se colocado entre o navio e o iceberg, evitando que a colisão acontecesse. Se, por exemplo, esse sobre-humano estivesse cochilando quando o Titanic atingisse o enorme bloco de gelo,
Sem problema, era só simplesmente manter o Titanic flutuando até que os navios próximos chegassem para resgatar todas as pessoas a bordo. Se você tivesse a capacidade de respirar embaixo d'água, teria pelo menos conseguido se salvar no Titanic. Tecnicamente, não há nada que você pudesse ter feito de diferente no barco. Talvez você pudesse ter salvado vários outros passageiros, mas somente se fosse forte o suficiente para mantê-los à tona, enquanto você nadaria confortavelmente completamente debaixo d'água. Se uma pessoa a bordo tivesse sido capaz de controlar os elementos da natureza, teria sido incrível. Isso não só teria salvado muitos, se não todos, os passageiros, como também teria sido fascinante de assistir. Esse super-herói teria sido capaz de manter a água longe dos ferimentos do Titanic depois que ele atingiu o iceberg. Se fosse ágil o suficiente e tivesse visto o iceberg antes de ele atingir o navio, poderia ter transformado o grande bloco de gelo em água com apenas um estalar de dedos. Se observarmos os registros daquela noite, tudo aconteceu muito rápido com o Titanic. Não teria sido bom ter alguém a bordo que pudesse desacelerar o tempo? Para o bem da história, vamos imaginar também que essa pessoa tivesse uma intuição afiada. Ela poderia ter percebido que algo estava errado pelo cheiro do ar, ou pela reação da tripulação quando o iceberg foi avistado pela primeira vez. Com um simples gesto de suas mãos, ela teria desacelerado o tempo, quase ao ponto de ficar imóvel. Eles poderiam ter verificado os registros do navio, sua velocidade excepcionalmente rápida, e poderiam ter alertado o capitão para decidir a tempo. O Titanic poderia ter sido parado ou poderia ter sido desviado do iceberg. Um super-herói com visão noturna também teria sido útil. Pelo menos o super-herói teria avistado o iceberg mais cedo do que todos os outros. Como o herói poderia ter enxergado muito melhor em condições de pouca luz, ele provavelmente teria gerenciado os esforços de resgate naquela noite desastrosa. Invisibilidade? Essa superpotência teria evitado que o Titanic afundasse no fundo do Atlântico? Eu poderia pensar em um ou dois cenários possíveis. Qualquer pessoa com o poder de se tornar invisível sempre que quisesse, provavelmente teria ido bisbilhotar o navio. Quero dizer, é preciso lembrar, o Titanic tinha alguns dos membros mais importantes da sociedade a bordo, não era um barco comum. Provavelmente estava cheio das últimas fofocas. Entre todas essas informações mundanas, esse super-herói poderia ter ouvido o capitão dizer que eles estavam indo mais rápido do que deveriam, ou que não havia botes salva-vidas suficientes para salvar todos, caso houvesse um problema grave. Quem sabe o que esse super-herói curioso poderia ter feito com todas essas informações? Algum tipo de feiticeiro teria salvado o Titanic se estivesse a bordo, tenho certeza. Deve haver algum tipo de feitiço mágico em um livro por aí que seja útil para afundar navios, certo? Talvez um que pudesse ter ajudado a soldar o metal novamente depois que ele foi atingido pelo iceberg. Ou talvez um que pudesse ter levado o navio inteiro para um local seguro depois de ser atingido. E que tal um feitiço que transformasse o Titanic em um submarino, criando uma camada protetora ao redor dele para que pudesse se mover confortavelmente no fundo do mar? Isso certamente teria sido muito legal e teria proporcionado aos passageiros uma experiência realmente única. A capacidade de falar com animais ou peixes também teria sido útil. Mesmo que tudo tivesse falhado, ou seja, o Titanic ainda tivesse atingido o iceberg, se enchido de água e acabado perto do fundo do mar, as pessoas ainda poderiam ter sido salvas, porque haveria alguém a bordo que poderia ter instruído os golfinhos a levar as pessoas para um lugar seguro. Tenho certeza de que essas criaturas inteligentes teriam ficado felizes em ajudar. Em 10 de abril de 1912, uma multidão se reuniu na praia de Southampton, na Inglaterra, para acenar para o que era, na época, o maior e mais prestigiado navio do mundo, o RMS Titanic. O valor do bilhete mais caro para a primeira classe era de $4.350, cerca de $70.000 se corrigidos para os dias de hoje. Mas apenas 5 dias depois de partir, ele foi engolido pelo Oceano Atlântico. Então, vamos fazer uma retrospectiva e voltar ao que realmente aconteceu naquela noite fatídica. O capitão queria bater um recorde de velocidade para a viagem inaugural da embarcação e chegar cedo. Ela era considerada inafundável, então ia a todo vapor pelas águas escuras do Ártico. Depois de avistar um iceberg de 30 metros, a tripulação tentou desesperadamente desviar e evitar a colisão. Mas o Titanic estava muito rápido, e sua lateral foi rompida pelo iceberg, fazendo uma enorme abertura no casco. Não foi um rompimento único, contínuo. Os danos foram em vários pontos, se estendendo por uma área total de cerca de 90 metros.
mas os projetistas haviam pensado na possibilidade de uma colisão e adicionaram compartimentos estanques em cada lado do navio para atuar como redutores de impacto. Quatro desses compartimentos poderiam ser rompidos e, mesmo assim, o Titanic continuaria flutuando. Mas como o iceberg atingiu a lateral, abriu buracos em seis compartimentos. Estes não se estendiam até a altura total de todos os convéses e não eram fechados no topo. É por isso que, quando mais de quatro deles foram inundados, a água atingiu o topo das divisórias e encheu os compartimentos restantes, fazendo com que o navio afundasse no oceano. Imagine isso como se fosse a água derramando ao encher uma forminha de gelo. Mas e se a colisão fosse frontal? Ainda haveria um naufrágio? Os navios são projetados pensando em possíveis colisões, e a maioria possui proteção para choques na proa. Elas são como para-choques de um carro ou barreiras em zonas de deslizamentos. São recursos de segurança que podem suportar um impacto direto. A proa poderia ter sofrido parte do impacto, e alguns especialistas sugeriram que, se o choque tivesse sido de frente, apenas de 2 a 4 dos compartimentos estanques teriam sido inundados. Então, em teoria, o Titanic poderia não ter afundado e até continuado navegando em direção ao seu destino final a uma velocidade muito mais lenta. No entanto, a força do impacto provavelmente teria sido enorme. Embora os passageiros tivessem sido feridos pela força do impacto, eles poderiam ficar a bordo à espera de resgate por outros navios, em vez de forçados a entrar nas águas geladas do Atlântico. Ainda assim, um dos projetistas do Titanic, Edward Wilding, sugeriu que a força do impacto pode não ter sido tão grande. Ele disse ao inquérito britânico que muitas pessoas mal sentiram a colisão e acreditava que o navio não teria afundado se tivesse atingido o iceberg de frente. O Titanic também foi projetado com portas impermeáveis entre todos os compartimentos operados remotamente, para que qualquer inundação pudesse ser resolvida rapidamente. Como o Titanic teve 6 rompimentos na colisão lateral e, por tudo ter acontecido tão rapidamente, vedar as portas não faria diferença, pois era essencialmente impossível salvá-lo naquele momento. O navio imediatamente começou a inundar, com a água entrando aproximadamente a 7 toneladas por segundo, 15 vezes mais rápido do que a capacidade de bombeá-la para fora. Portanto, embora pareça que o Titanic tenha resistido se tivesse atingido o iceberg de frente, essa ideia vem com algumas questões. Em primeiro lugar, as proteções contra colisões foram projetadas para resistir a um acidente com outro navio, não contra um iceberg gigante. Se duas embarcações se chocassem, ambas absorveriam parte do impacto em suas proteções, compartilhando o choque e, provavelmente, permanecendo à tona. Mas o iceberg é estacionário, o que significa que o navio absorveria a maior parte da energia da batida. Se ele batesse à frente do primeiro, o impacto provavelmente teria tomado todo o seu corpo, por causa da velocidade com a qual viajava. Imagine um navio de 46 mil toneladas viajando a cerca de 37 km por hora. Em algum momento, ele atinge um iceberg, que pesa o que podem ser mais de 100 mil toneladas. Essa colisão provavelmente resultaria em uma força enorme, causando danos enormes à embarcação. É provável que as emendas se romperiam, as escadas desmoronariam e os rebites arrebentariam por todos os lados. Tudo isso iria potencialmente inundar ainda mais compartimentos, o que poderia ter causado naufrágio em questão de minutos, em vez de horas. Mas isso é apenas a ponta do iceberg. Ops! Como todos sabemos, a maior parte dele fica escondida debaixo d'água. Então, se o Titanic estivesse de frente, é provável que tivesse atingido a parte do bloco de gelo abaixo da água primeiro, o que o faria sair do curso. Bater em um iceberg não é como se chocar com uma parede de tijolos. Nesse caso, o gelo sob a água teria rompido o fundo do navio e causado danos nas laterais. Os icebergs também não são objetos sólidos e planos. Se fosse uma batida reta, a embarcação poderia ter permanecido à tona, mas os icebergs existem de muitas formas e tamanhos, de cúpulas a cunhas. Estudos também foram feitos no aço usado para produzir o Titanic, e os testes mostram que o metal era cerca de 10 vezes mais frágil do que o aço que usamos hoje. O Titanic foi construído antes de entendermos os efeitos da baixa temperatura no aço. O que era utilizado para a construção naval não cedia quando em contato com temperaturas congelantes, e sim quebrava. Pedaços recuperados das placas do casco do Titanic mostram que ele acabou quebrando com o impacto. Bater de frente também causaria uma parada muito severa e abrupta. Então, mesmo que a embarcação não tivesse afundado, ainda teria grandes problemas.
É como quando você pisa de repente no freio do carro ou quando o ônibus para enquanto você está andando pelo corredor e é arremessado para a frente. Os passageiros teriam sido arremessados pelo navio. E como o acidente aconteceu à noite, a maioria das pessoas estava dormindo, então não seria possível prepará-las efetivamente para qualquer tipo de acidente. Isso resultaria em lesões para a maioria dos passageiros. Seria especialmente ruim para quem estava de frente, onde ficavam as acomodações dos bombeiros, mecânicos e engenheiros que estavam de folga. Mas enquanto passageiros e tripulantes de folga poderiam ter sido jogados para fora da cama, haveria muito mais sobreviventes do que no cenário original. Muitos navios tiveram colisões frontais e conseguiram voltar à costa. Poucas pessoas sabem que o Titanic tinha dois navios irmãos, a White Star Line, empresa que o construiu, também fez o Britannic e o Olympic. Comandado por Edward J. Smith, que mais tarde assumiria o Titanic, o Olympic partiu em sua viagem inaugural em junho de 1911. Mas, assim como para seu irmão, o desastre estava logo ali. Na sua quinta viagem comercial, o Olympic colidiu com uma embarcação da Marinha Real, o HMS Hawke. Enquanto o Olympic sofreu danos na lateral, o Hawke colidiu de frente. A proa dele foi completamente esmagada pela colisão, mas como tinha compartimentos estanques, conseguiu resistir ao impacto e retornou com segurança à costa para reparos. Outro estudo de caso é o SS Andrea Doria, um transatlântico italiano que ganhou as manchetes globais em 1956. Assim como o Titanic, ele estava indo para Nova York em sua 101ª viagem, quando ocorreu o desastre. No dia 25 de julho, colidiu em sua lateral com um navio de passageiros sueco de 160 metros, o Stockholm, que por sua vez foi atingido de frente. A parte frontal do Stockholm foi completamente esmagada, mas como o impacto foi no casco, resistiu. O Andrea Doria, no entanto, afundou devido à colisão na lateral. Portanto, esses casos podem sugerir que talvez o Titanic tivesse resistido se tivesse se chocado de frente com o iceberg. Mas temos que lembrar que o Titanic estava a toda velocidade, enquanto o Olympic e o Andrea Doria estavam navegando mais devagar. No filme Titanic, você não verá nenhuma fumaça acima do quarto funil do lendário transatlântico, e isso não é um erro. Em 1911, o ano anterior à partida do navio dos sonhos, as embarcações de grande porte navegavam, em sua maioria, com quatro chaminés. Elas precisavam delas para extrair o calor e a fumaça de suas enormes caldeiras. O Titanic era uma verdadeira joia da engenharia, que só precisava de três para funcionar. Assim, a quarta foi adicionada para dar equilíbrio e uma aparência mais impressionante. A White Star Line achou que o público ficaria desapontado ao ver apenas três tubos no maior navio de todos os tempos. Os irmãos dele, o Olympic e o Britannic, também tinham um funil falso pelo mesmo motivo. A chaminé fictícia não era totalmente inútil e servia para ventilação. Ela retirava a fumaça dos espaços das máquinas nos convéses inferiores e de um dos quartos gerais da primeira classe. Um grande funil de ventilação, em vez de vários menores, ajudava a organizar os convéses superiores e deixava mais espaço livre para os passageiros desfrutarem de seus passeios. Quando o Titanic afundou, os funis, cada um pesando 60 toneladas, submergiram junto. Eles foram feitos mais altos para garantir que os passageiros não fossem cobertos pela fuligem que estava sendo expelida. A altura e o peso permitiram que ficassem na posição vertical. O funil dianteiro, seguido por outros, caiu somente quando o transatlântico deu um mergulho final. Essas chaminés eram muito mais leves do que a proa, por isso se espalharam entre os outros destroços. O material leve de que eram feitas se achatou quando atingiu o fundo, e as bactérias devoradoras de ferro que viviam nas profundezas se encarregaram disso mais tarde. A proa permaneceu intacta quando chegou ao fundo do mar, mas a popa ficou completamente mutilada. Quando o famoso transatlântico atingiu o iceberg, as coisas ficaram realmente complicadas. O futuro astro do cinema levou 2 horas e 40 minutos para submergir completamente. A colisão fez com que a água inundasse 6 dos 16 compartimentos estanques. À medida que a água jorrava para o lado estibordo, o navio começou a se inclinar para baixo na frente e um pouco para a direita. Por volta da meia-noite, os compartimentos danificados estavam derramando água em outros, o que era um caos, porque esses compartimentos eram estanques apenas horizontalmente. Em pouco tempo, a água começou a transbordar pelos orifícios da corrente da âncora, e às 2 da manhã, a proa estava sucumbindo e as hélices da popa foram retiradas da água.
A embarcação continuou inundando até o momento em que a proa ficou submersa e a popa subiu quase 45 graus. O peso das enormes hélices estressou a seção central. O aço simplesmente não aguentou e falhou. Os sobreviventes descreveram esse momento como um barulho alto, como de uma porcelana quebrando ou de uma engrenagem caindo. Era a estrutura superior do transatlântico cedendo. Por volta das 2h12 da manhã, a proa e a popa estavam conectadas apenas pela estrutura interna do fundo. Minutos depois, a proa, pesando cerca de 16 mil toneladas, se soltou da popa, que se elevou bruscamente até uma posição quase vertical e começou a afundar lentamente. Por volta das 2h20, ela desapareceu debaixo d'água. A proa estava descendo a cerca de 20 km por hora e chegou ao fundo do oceano quase meia hora antes da popa. As duas partes agora estão separadas por 600 metros, apontando em diferentes direções. A proa permaneceu praticamente intacta, apenas coberta de lama. A popa se transformou em um emaranhado de destroços devido às implosões pelas quais passou durante a descida. O ar preso dentro da estrutura simplesmente não conseguiu suportar a pressão crescente da água nas profundezas. Os foguetes de sinalização tiveram um papel importante na tragédia. Quando um navio afunda, é preciso lançar foguetes vermelhos para sinalizar o problema. Mas alguém decidiu abastecer o Titanic com luzes brancas em vez das habituais vermelhas. Assim, quando ele se chocou contra o iceberg, a tripulação disparou sinalizadores brancos. O SS Californian estava passando nas proximidades e seu capitão sabia que o Titanic estava em uma zona perigosa de iceberg. A tripulação não o avistou afundando, mas com certeza viu aqueles foguetes brancos. O rádio entre eles estava inutilizado porque o operador do California o desligou. O capitão teve a sensação de que algo estava errado, então enviou um sinal luminoso em código Morse para o Titanic, mas não recebeu resposta porque o transatlântico já havia submergido. Outro navio, o Samson, estava navegando perto da famosa embarcação e tinha a bordo uma grande quantidade de carne de foca congelada, caçada ilegalmente em águas canadenses. Por isso, estava com as luzes apagadas para não ser notado. Quando sua tripulação viu os foguetes brancos do Titanic, pensou que era a guarda costeira e se afastou. O Samson não tinha rádio, assim não conseguiu se informar sobre o desastre em andamento. A tripulação recebeu a notícia sobre o Titanic somente quando chegou à costa da Islândia no mês seguinte. Existem muitas teorias para explicar a tragédia, e uma das mais recentes diz que houve um incêndio. Um jornalista irlandês, Shannon Moloney, se tornou um detetive completo durante décadas, investigando o mistério, e se deparou com uma descoberta revolucionária. Ele encontrou um álbum de fotos que estava escondido do público por um século após a tragédia. Nas fotos tiradas no estaleiro Harland & Wolff, em Belfast, Irlanda do Norte, pouco mais de uma semana antes da partida do transatlântico, é possível ver claramente uma enorme mancha preta de 9 metros no casco. Moloney pesquisou as fotos e os depoimentos de testemunhas oculares da época e alegou que um incêndio começou espontaneamente dentro de um dos enormes depósitos de carvão do Titanic. O fogo durou 3 semanas e afetou o metal, enfraquecendo criticamente um segmento crucial do casco. Naquela época, a maioria dos navios tinha apenas um casco, portanto, essa era a única pele do transatlântico. Por isso, o iceberg conseguiu abrir um buraco com tanta facilidade. Se não fosse pelo incêndio, o Titanic poderia ter se livrado do impacto. A empresa que o operava sabia do incidente, mas decidiu ocultar esse fato. Seus dirigentes não queriam histórias negativas na imprensa, pois estavam enfrentando uma séria concorrência nas viagens transatlânticas. Além disso, todas as passagens estavam vendidas, então eles estocaram carvão e fizeram o navio zarpar. A Lua também pode ter desempenhado um papel no naufrágio. Nosso satélite afeta fortemente as marés na Terra. Quanto mais próximo ele estiver do nosso planeta, mais fortes serão as marés devido ao aumento da gravidade. Em 1912, a Lua estava tão perto que fez com que várias geleiras da Groenlândia se rompessem. Pedaços enormes de gelo que se soltaram das geleiras começaram a flutuar para o sul. O evento da Superlua ocorreu apenas 6 minutos após uma maré de primavera.
Durante as luas nova e cheia, o alinhamento da Lua, do Sol e da Terra faz com que a gravidade combinada atinja seu pico. E foi no dia anterior que o nosso planeta se aproximou mais do Sol durante aquele ano, o que tornou a gravidade ainda mais forte. Essa mistura de eventos criou as condições perfeitas para uma das marés mais poderosas da história e também para que os icebergs que se desprendiam das geleiras da Groenlândia se movessem livremente. Os oponentes dessa teoria afirmam que a diferença na força da maré não era de fato tão grande e não poderia ter sido a principal causa do afundamento. O iceberg rasgou a lateral do navio, deixando uma enorme abertura no casco. Não foi um rasgo contínuo e o dano foi causado em vários lugares. Alguns especialistas acreditam que o transatlântico teria sobrevivido ao iceberg se tivesse batido de frente. O Titanic tinha compartimentos estanques projetados para evitar inundações em caso de colisão. Apenas os primeiros 3 ou 4 desses compartimentos teriam sido inundados. Isso poderia ter ajudado a salvar muitas vidas. Os defensores dessa teoria atribuem a culpa pelo desastre ao primeiro oficial William Murdoch. Embarcações enormes e velozes não tombam em questão de segundos como um carro em alta velocidade. Leva minutos. Quando Murdoch percebeu que a colisão era inevitável, tentou desviar para a esquerda para evitar um impacto direto. Mas, apesar de seus esforços, houve a colisão com o iceberg. Você sabe o resto. John olhava incrédulo enquanto se afastava agarrado em um pedaço de madeira. Nas águas geladas do Ártico, afastando-se lentamente, John testemunhava a embarcação em que havia trabalhado e vivido erguer sua enorme proa bem alto no céu, depois se partir ao meio, causando um som que apenas o estalo de um relâmpago poderia reproduzir. Atormentado e estupefato, acreditando que ele, e somente ele, conhecia a verdade sombria por trás do desaparecimento do navio inafundável, o Titanic. 5 dias antes, quando o Titanic partiu em sua viagem inaugural, John trabalhou duro ao lado de seus companheiros no bunker de carvão, estocando carvão para alimentar a poderosa fornalha do Titanic. Eles estocaram mais do que John já havia testemunhado em qualquer outro navio em que trabalhou. Mas este era o Titanic, o maior navio que já navegou nos mares. Para o Titanic, o carvão nunca seria demais. Ao deixarem Belfast e seguirem em direção a Southampton, houve um grande estrondo abaixo do convés que passou despercebido. A fornalha rugia e as turbinas giravam, empurrando o Titanic para frente em ritmo acelerado. A tripulação aplaudiu enquanto o navio avançava, sem notar o barulho. Chegando em Southampton, Greg subiu a bordo, entre centenas de outros passageiros. Com 13 anos no mar, sua vasta experiência incluía a função de intendente em 6 navios anteriores. Pronto para um novo desafio a bordo da maior embarcação já feita, ele estava ansioso para esse próximo desafio de sua carreira. Greg tinha muita experiência, especialmente em navegar pelo Ártico. Seu papel era vital na tripulação, entender os mares ao redor do Polo Norte. Ele seria um vigia importante, já que se preparavam para cruzar o perigoso caminho dos icebergs. Greg tinha algumas preocupações em relação à viagem. A órbita da Terra estava notavelmente próxima do Sol e da Lua, causando marés mais altas. Isso tornaria os icebergs mais proeminentes, levando-os para mais longe em direção à rota do Titanic enquanto viajavam para Nova York. Avaliando a torre de vigia e inspecionando o equipamento disponível, Greg não encontrou binóculos. Isso o deixou preocupado, mas os marinheiros apenas riram dele. Se estiverem faltando alguns cubos de gelo no convés, certamente passaremos por um iceberg para reabastecer, riu um marinheiro. Greg não compartilhava desse sentimento. Ansioso para descobrir por que eles ficaram sem equipamentos e um papel tão vital no navio, Greg queria saber mais. Infelizmente, o oficial com as chaves do armário de suprimentos de binóculos foi dispensado da tripulação no último minuto. Greg não podia acreditar que algo tão importante tivesse sido esquecido. Para um navio tão poderoso, com tantas pessoas a bordo, cruzando uma área particularmente perigosa, isso não fazia sentido. Mas, não querendo ser multado por invadir a propriedade do navio, Greg deixou passar, esperando que os binóculos não fossem necessários. Em última análise, caso houvesse algum iceberg, uma chamada de alerta seria feita para o capitão, informando sobre quaisquer preocupações. Mal sabia Greg que um aviso havia sido recebido, notificando os perigos que os aguardavam, mas o telegrama não forneceu o prefixo necessário, que garantiria a entrega direta ao capitão. Assim, o aviso crítico foi simplesmente ignorado. John e a tripulação atuante abaixo do convés prepararam-se para a partida, alimentando os motores. Ele notou uma essência de escapamento espessa, muito mais pesada do que seria esperado das fornalhas. A tripulação vasculhou os decks inferiores.
Após uma busca minuciosa, conseguiram localizar a causa do escapamento. Era uma pilha de carvão em chamas dentro de um bunker de carvão. Não se sabia quando esse fogo teve início, mas uma pilha de carvão estava claramente em brasas e aumentando lentamente. A quantidade de carvão fumegante era preocupante. O alarme foi dado, alertando um oficial para averiguar a questão. O oficial avaliou os danos e confirmou com o capitão que considerou pouco preocupante, pois apenas danos menores foram causados. John não tinha certeza dessa avaliação, pois sabia que em espaços confinados, cercados por anteparos de ferro, forma-se um ambiente semelhante a um forno, que com o tempo intensifica o calor. O Titanic seguiria em frente, sem fazer sentido para John, pois eles haviam acabado de partir de Southampton. Ele tinha certeza de que eles deveriam ter voltado. John e sua equipe receberam a ordem de jogar o carvão já aceso na fornalha e continuar a escavar até que todo o conteúdo fumegante fosse contido. Era uma tarefa possível e meticulosa que poderia levar toda a viagem. O abastecimento contínuo de carvão garantiria que as turbinas girassem em um ritmo constante e acelerado, não para o que o Titanic foi projetado. Ele foi concebido como um luxuoso navio de passageiros e não para quebrar recordes de velocidade. No entanto, a tripulação ficou entusiasmada com a ideia de o Titanic ser reconhecido não apenas como inafundável, mas também como o mais rápido. John e sua equipe continuaram a jogar carvão na fornalha por vários dias. A temperatura dentro da proa ficava mais quente a cada dia. O calor contido na antepara era tão forte que enfraqueceu as emendas e rebites das paredes de ferro. Mais dois dias, só mais dois dias! John ria, tentando levantar o ânimo de seus companheiros enquanto trabalhavam incansavelmente. O Titanic estava em alta velocidade pelo mar calmo. Greg olhou para a frente, acima da torre de vigia, atento, pois estavam agora na região dos icebergs. Independentemente de o caminho estar livre, horizontes falsos podem ocorrer, criando confusão sobre a distância real dos objetos. Enquanto viajavam nas águas da corrente do Golfo para a corrente mais fria do Labrador, as colunas de ar esfriaram de baixo para cima, criando uma inversão térmica. Essa pressão de ar incrivelmente alta garantiu o sumiço do nevoeiro, proporcionando uma visão enganosamente clara. Mas a inversão térmica pode criar ilusões de ótica, mostrando o horizonte mais distante, fazendo-o parecer mais alto ao longe, mascarando objetos que estão mais próximos. Esses falsos horizontes cheios de mar escondem facilmente quaisquer icebergs que possam estar se aproximando. Greg conhecia os perigos de um mar calmo no Ártico, preferindo as águas agitadas, onde é mais fácil detectar icebergs por entre as ondas. Espiando do mirante, Greg olhava o abismo escuro à frente. De repente, dentro de 1,5 km diretamente à frente, uma imagem formidável rapidamente emergiu das águas escuras ao redor. Iceberg logo à frente! Gritou Greg para seu companheiro, que imediatamente se dirigiu ao leme e o orientou a dirigir com força para este bordo. O timoneiro recebeu a ordem. No calor do momento, ele girou o timão no sentido anti-horário. Ele então percebeu haver virado o timão para o lado errado e rapidamente girou na direção oposta. O navio apontou para o iceberg, virando para bombordo enquanto reduzia a velocidade. No entanto, esse atraso, com a curta distância do aviso e o ritmo rápido em que navegavam, pode não ter feito diferença. Ao se aproximarem do iceberg, parecia que conseguiriam desviar dele, mas mais de 87% de um iceberg fica debaixo d'água. E à medida que avançavam pela lateral, o gelo escondido na água atingiu a proa a bombordo, perfurando a lateral do casco com um rasgo de 1 m². O navio estremeceu, com todos a bordo cientes de que algo estava errado. Em meio à confusão e ao medo, ignoravam os danos. Enquanto eles se orientavam, 6 dos 16 compartimentos estavam se enchendo rapidamente de água do mar. O casco poderia suportar que apenas 4 compartimentos enchessem sem afundar. O tempo estava passando, enquanto o Titanic seguia sua descida nas profundezas. Com as emendas enfraquecidas, os pilares de aço e os rebites aquecidos, o navio quebrou sob a pressão e a mudança repentina de temperatura da água gelada. Foi dada a ordem de abandonar o navio. Os botes salva-vidas estavam sendo preparados para serem liberados enquanto sinais de pedidos de ajuda eram enviados para os navios próximos. O operador de rádio, sentindo-se culpado, chamava constantemente um navio próximo que havia estado em contato com o Titanic recentemente. A comunicação com esse navio fora constante nos últimos dias. Ele fornecia avisos de icebergs desde que o Titanic partira de Southampton. A última mensagem de aviso recebida fora apenas uma hora antes.
Ao receber o aviso, o operador respondeu ignorantemente, "Cale a boca, supondo que seus avisos de icebergs eram inúteis." Após essa resposta infeliz, o navio desligou o rádio e manteve silêncio. O navio mais próximo que estava respondendo aos seus sinais de socorro estava a 800 km de distância, muito longe para fornecer qualquer assistência a tempo. Então, inúmeros erros causaram o fim do Titanic, quer tenham contribuído diretamente ou por pura ignorância. O mais trágico deles foi o número de pessoas a bordo do navio, 2.224, enquanto os botes salva-vidas eram suficientes para resgatar apenas 1.178, quase metade das pessoas. Ele era o maior navio já construído em sua era e deveria ser inafundável. Mas poucos dias depois de sair em sua primeira viagem em 1912, o Titanic se foi sob as ondas implacáveis do Oceano Atlântico Norte. E de seus mais de 2.200 passageiros e tripulação, apenas 706 sobreviveram àquela noite trágica. Um navio menor teria se saído melhor na mesma situação? O tamanho do iceberg realmente foi importante? Foi um erro o navio mudar de rumo no último minuto enquanto tentava evitar o impacto? Estas são três perguntas que fazem as pessoas pensarem, e se? Sabemos que o Titanic era considerado uma maravilha da engenharia em sua época. Projetado por Thomas Andrews para a companhia de navegação britânica White Star Line, tinha pouco mais de 270 metros de comprimento e 53 metros de altura. Construído com espaço abundante para 840 cabines, uma piscina, uma quadra de squash, uma academia e duas salas de jantar. Mas uma das suas características inovadoras e importantes podia ser encontrada abaixo do convés. O casco do Titanic era dividido em 16 compartimentos projetados para serem estanques. Até 4 desses compartimentos poderiam ser tomados por água em caso de violação, com os 12 restantes ajudando a manter o navio danificado à tona. Graças a esses compartimentos, o navio foi considerado inafundável. Há rumores de que Philip Frank, vice-presidente da White Star Line, até declarou: "É impossível que o Titanic afunde. O navio é inafundável e nada além de inconvenientes serão sofridos pelos passageiros." Em 14 de abril de 1912, isso provou ser um erro quando o Titanic atingiu um iceberg. À medida que o gelo rasgava ao longo do casco do navio, vários desses compartimentos estanques se romperam. Levou apenas 2 horas e meia para o Titanic afundar. O tamanho do iceberg que o Titanic atingiu selou seu destino? Um iceberg maior ou menor teria feito alguma diferença? Icebergs existem em uma grande variedade de formas e tamanhos. Eles são pedaços de gelo que se separam das geleiras ou plataformas de gelo no Ártico e na Antártica, e agora estão vagando pelo oceano até que eventualmente derretem. Um dos icebergs mais altos já encontrados facilmente faria o Titanic parecer pequeno. Descoberto em 1957, tinha 168 metros de altura. Isso é perto da altura do Monumento a Washington. Imagine bater em algo deste tamanho. Icebergs menores, no entanto, podem ser igualmente perigosos. Alguns são do tamanho de casas e são considerados como pedaços de iceberg. Outros, mais próximos do tamanho de um carro, são chamados de growlers ou rugidos. Estes podem ser muito mais difíceis de serem localizados por navios e barcos, portanto, mais difíceis de se evitar. E, embora menores, eles podem produzir muitos danos. Também é fundamental lembrar que os icebergs são sempre maiores do que parecem, com a maior parte de sua massa escondida abaixo da superfície do oceano. Na verdade, mais de 80% do volume de um iceberg está debaixo d'água. A maioria de suas bordas afiadas e irregulares não pode ser vista. Passe muito perto de um e você corre o risco de danificar o casco do seu navio. Como o Titanic não sabia de sua condenação iminente, um iceberg menor, atingido no mesmo ângulo, ainda poderia ter sido suficiente para derrubar esse poderoso navio. Agora é possível que, se o iceberg tivesse sido maior, ele tivesse sido avistado mais cedo. O Titanic poderia ter tido tempo de alterar o curso e evitar o impacto. Mas escapar daquele iceberg não teria garantido a segurança do Titanic. Ele estava viajando em um trecho perigoso do Atlântico chamado Iceberg Alley, ou Beco do Iceberg, que fica localizado a 402 quilômetros a leste e sudeste de Terra Nova, Canadá. Atrás de um iceberg pode haver outro, e outro logo depois. E assim, a tripulação a bordo teria que permanecer muito atenta para evitar várias colisões potenciais, não apenas uma. Um navio menor poderia ter sido mais adequado para a viagem.
O tamanho do Titanic era certamente um desafio quando se tratava de guiá-lo. Na verdade, tinha acabado de deixar sua doca em Southampton quando quase colidiu com outro transatlântico menor, o SS New York, escapando por apenas 60 centímetros. O gigantesco navio a vapor, obviamente, não foi feito para manobrar rapidamente em lugares apertados. Um navio cujo tamanho exigia tempo e espaço para mudar de rumo. Mas quando se trata de navios versus icebergs, o tamanho de um navio nem sempre importa. O Icelander era um navio a vapor projetado para viajar pela passagem interior no Alasca. No verão de 1901, atingiu um iceberg, que rasgou um buraco na parte da frente ou na proa do navio. A embarcação não afundou imediatamente, e a tripulação tentou guiá-la para um local seguro. Finalmente, o seu arco submergiu completamente, e a popa levantou para cima e para fora da água. Não demorou muito mais para que o navio afundasse completamente. Dos 168 passageiros e tripulantes, 128 sobreviveram, e 3 milhões de dólares em ouro foram perdidos. O Icelander tinha um casco de 73 metros, ou seja, quase um quarto do tamanho do Titanic. E esse tamanho menor não pareceu ajudar muito a evitar uma colisão com um iceberg. E depois teve o Hans Hittoft, em 1959. Também conhecido como o Pequeno Titanic ou o Titanic dinamarquês, era considerado como o navio mais seguro à tona. Tinha 83 metros de comprimento, com 95 pessoas a bordo. Muito parecido com o Titanic real, o Hans Hittoft foi projetado especificamente para lidar com a maioria dos desafios oferecidos pelo mar. Juntamente com seu fundo de aço duplo, também tinha um arco blindado e 7 compartimentos estanques. Como um navio assim poderia afundar? Mas podia. E aconteceu. Foi em sua primeira viagem, retornando a Copenhague, quando teve problemas. Em 30 de janeiro, atingiu um iceberg. Um SOS foi enviado, mas quando o Johannes Cruz chegou para ajudar, não se via mais o Hans Hittoft. A única evidência da existência do navio era um colete salva-vidas que foi levado para a terra na Islândia, 9 meses depois. Novamente, o tamanho menor do navio não jogou a seu favor. Um Titanic de tamanho menor não teria garantido uma viagem segura em 1912. O "e se" final diz respeito à escolha de última hora quando o iceberg foi visto e o alarme soou. Primeiro, o Titanic poderia tentar uma parada completa, mas isso não era uma opção, já que o navio precisava de 800 metros para parar, e o iceberg estava a apenas 274 metros de distância. Em segundo lugar, o Titanic poderia tentar evitar o iceberg afastando-se dele. Isso foi o que o capitão pediu, mas a tentativa não teve sucesso, resultando em um corte profundo no casco do navio. A opção final? Colidir com o iceberg de frente. Isso teria feito alguma diferença? A resposta é um intrigante talvez. Alguns acreditam que uma colisão frontal teria salvo o Titanic. Nesse cenário, a colisão teria limitado os danos à própria frente do navio. Em vez de o iceberg rasgar o casco e comprometer vários dos compartimentos estanques, apenas 4 dos compartimentos teriam sido violados. Isso significa que os outros poderiam fazer seu trabalho de manter o Titanic à tona. O navio poderia ficar preso, incapaz de se mover, mas permaneceria acima da água até que a ajuda chegasse. O que daria tempo suficiente para que um outro navio, como o Carpathia, chegasse ao local do acidente e levasse as pessoas para bordo e em segurança. Um dos designers do Titanic, Edward Wilding, fez uma observação semelhante durante um inquérito sobre o naufrágio. Ele argumentou que a maioria das pessoas teria sobrevivido a um acidente frontal e que o Titanic em si não teria afundado. Outros discordam, no entanto. Primeiramente, as anteparas especiais do Titanic foram projetadas especificamente para proteger o navio contra colisões com outros navios, e não com icebergs. Esses compartimentos se amassariam após o impacto, absorvendo parte da força, enquanto o outro navio absorveria o resto. Embora os danos ainda fossem extensos, as anteparas restantes manteriam o navio à tona, mas um iceberg não tem a mesma flexão em uma colisão que você experimentaria com outro navio. A maior parte da força seria absorvida pelo Titanic, resultando em danos maiores ao navio. Pior ainda, o impacto seria realizado por todo o comprimento do navio. Rebites estourariam, juntas rasgariam, os compartimentos inundariam rapidamente e o navio afundaria ainda mais rápido, resultando em menos sobreviventes. De qualquer forma, como na maioria dos "e se", nunca saberemos realmente a resposta. Por mais trágica que tenha sido a primeira e derradeira viagem do Titanic, resultou em mudanças que ajudaram a tornar as aventuras no mar muito mais seguras.
Resultados de interrogatórios sobre o desastre levaram à criação da Patrulha Internacional de Gelo, ou ICC, em 1914. Uma organização que rastreia icebergs nos oceanos Atlântico e Ártico para garantir que os navios na área possam evitá-los. Nos Estados Unidos e na Grã-Bretanha, passou a ser exigido que os navios carreguem botes salva-vidas suficientes para acomodar todas as pessoas a bordo. Treinamentos regulares com botes salva-vidas se tornaram obrigatórios. E, finalmente, as anteparas dos navios foram aumentadas para manter a água fora. Os fundos também foram esticados para criar cascos duplos, ajudando a tornar os compartimentos verdadeiramente estanques. Não há como negar que o Titanic foi uma tragédia terrível, mas as lições aprendidas com essa noite para jamais esquecer ajudaram a evitar muitas outras. Conhecemos o Titanic de muitas histórias, até mesmo de um filme, mas agora temos sua primeira digitalização em tamanho real. E não é como aqueles modelos de antes, em que imaginávamos como o navio deveria ser. Desta vez, recebemos um escaneamento digital real. Uma equipe de especialistas realmente mapeou o fundo do mar em torno do Titanic, juntamente com o próprio navio. Basicamente, obtivemos uma visão em 3D de todo o naufrágio, o que é como ir bem fundo na superfície do oceano e ver o transatlântico como se toda a água tivesse sido drenada. Portanto, a história do naufrágio começou em 1985, 73 anos após o naufrágio do Titanic. O explorador Robert Ballard se deparou com o navio em algum lugar entre dois submarinos que também afundaram naquela área. Na verdade, ele estava em uma tarefa diferente na época, por isso não teve tempo de explorar a embarcação adequadamente. Mas enquanto procurava os submarinos, ele percebeu como as correntes oceânicas afetam os detritos que afundam e notou que os objetos mais pesados submergiam rapidamente e deixavam um rastro de resíduos para trás, o que seguia as correntes. Usando esse conhecimento, Ballard formulou a hipótese de que o Titanic havia se partido em dois e deixado destroços ao afundar. Antes de ele encontrar esses restos, todos pensavam que a embarcação havia afundado inteira depois de bater em um iceberg. Então todos sabiam onde estava o navio e a aventura poderia começar. Ou não, foi difícil explorá-lo. Ele é enorme e as profundezas escuras do oceano tornam muito difícil capturar todo o seu corpo de uma só vez. Portanto, contamos apenas com vislumbres do transatlântico em decomposição e tivemos que nos contentar com partes dispersas do quadro completo e preenchê-lo com especulações e histórias. Mas no verão de 2022, finalmente conseguimos algo diferente. Uma equipe de especialistas da Magellan Limitada, uma empresa especializada em mapear as profundezas do mar, uniu-se à Atlantic Productions, que estava fazendo um documentário sobre o projeto. Eles embarcaram em uma missão para capturar a visão completa do Titanic e usaram submersíveis, veículos que ficam embaixo d'água, controlados remotamente por uma equipe de exploradores habilidosos. Esses submersíveis mergulharam fundo no oceano. Não foi um trabalho fácil. Foram mais de 200 horas coletando informações sobre todo o comprimento e largura do naufrágio. Foi como uma caça ao tesouro na vida real. Mas, em vez de encontrar ouro e joias, eles capturaram algo ainda mais precioso. Mais de 700 mil imagens do Titanic de todos os ângulos possíveis. Sim, tiraram fotos de cada parte minúscula do navio, incluindo daquelas não tão interessantes que a maioria de nós normalmente ignoraria. Até mesmo o mapeamento dos pedaços lamacentos foi uma etapa importante, pois ajudou a preencher as lacunas entre as coisas mais interessantes que descobriram. E essa foi uma maneira de todos nós finalmente obtermos uma reconstrução 3D detalhada. Apesar de já terem se passado mais de 100 anos, ainda é possível reconhecer a proa do Titanic, coberta de ferrugem que pende como estalactites. No topo da proa está o convés, onde um grande buraco nos dá uma visão do espaço vazio, onde ficava a grande escadaria, como uma janela para o passado glamouroso do navio. A popa é agora uma bagunça selvagem de metal retorcido. Quando o Titanic afundou, essa parte desmoronou e entrou em espiral no fundo do mar. A proa e a popa acabaram separadas por cerca de 800 metros. Há um vasto campo de detritos ao redor desse gigante preso no fundo do mar. Eles são como um tesouro disperso, repleto de intrincados trabalhos em metal da embarcação, estátuas e até garrafas de champanhe fechadas. Há também pertences pessoais que afundaram com o transatlântico, como dezenas de sapatos que repousam no fundo do mar. Foi uma tarefa difícil descer e tirar todas aquelas fotos. Pode não parecer tão árduo a princípio, considerando que foi o veículo que realmente mergulhou em partes tão profundas do mar. Não as pessoas, mas estudar o oceano é difícil. Ainda não exploramos, mapeamos ou sequer vimos mais de 80% dele. As condições são adversas e a pressão se torna mais intensa quanto mais fundo se vai. E o submersível teve que mergulhar até quase 4 mil metros da superfície. Isso equivale a 12 torres Eiffel empilhadas umas sobre as outras.
Além disso, há fortes correntes na área, então provavelmente era como tentar navegar em um labirinto aquático. E os submersíveis não deveriam tocar em nada. Até mesmo o menor passo em falso poderia danificar os destroços, que já eram bem frágeis. Parece que o Titanic está congelado no tempo e, portanto, sempre estará lá esperando por nós. Mas na realidade está desaparecendo lentamente. É bastante óbvio que a água do oceano o arruinou, considerando o tempo que ficou lá embaixo. Mas não é só isso. O próprio naufrágio se tornou o lar de um tipo específico de bactéria, a Halomonas titanicae, que até recebeu o nome do famoso navio. Essa bactéria tem uma habilidade especial. Pode sobreviver dentro de formações enferrujadas que se parecem com pingentes de gelo. Aqueles picos de gelo que se formam quando a água cai de alguma coisa e congela. Ela tem uma predileção por ferro, que é abundante no casco do navio. É como um verdadeiro buffet lá embaixo. E com o passar do tempo, esse tipo de bactéria continuará a corroer o ferro do transatlântico pouco a pouco, até que um dia o banquete chegue ao fim e a embarcação inteira desapareça. É como um processo de reciclagem lento, mas constante. Portanto, esse modelo 3D que obtivemos graças ao trabalho árduo da equipe e à tecnologia chega no melhor momento, pois nunca sabemos quanto tempo nos resta para explorar o famoso naufrágio. Desta vez, poderemos até entender melhor a colisão com o iceberg. Você sabe como os filmes sempre mostram o Titanic batendo no iceberg pelo lado direito? Bem, não podemos nem ter certeza disso. Os exames podem nos ajudar a descobrir se ele realmente encalhou no bloco de gelo, como se tivesse ficado preso nele. Podemos estudar a popa e analisar como o Titanic atingiu o fundo do mar, o que também nos ajudará a entender o que realmente aconteceu durante o naufrágio. Talvez tenhamos a chance de descobrir se realmente houve um forte incêndio que selou o destino da embarcação. Uma teoria diz que o fogo do carvão já estava em chamas por 3 semanas inteiras, antes mesmo de um navio fazer sua primeira e última viagem. E isso pode ter enfraquecido o casco, o que significa que a maior parte do trabalho já havia sido feita. O iceberg apenas teria dado o golpe final. Isso considerando que havia mesmo um iceberg, como algumas pessoas imaginam. Uma teoria alternativa sugere que o Titanic pode ter atingido uma massa oculta de bloco de gelo em vez de um iceberg típico. O bloco é formado por grandes camadas de gelo que flutuam perto da superfície do oceano e podem ser difíceis de detectar. Os defensores dessa tese acreditam que essa estrutura pode ter se deslocado do Oceano Ártico para o Atlântico. De acordo com um marinheiro profissional, o capitão L.M. Collins, que defende essa ideia, se o Titanic tivesse batido em um iceberg comum, teria afundado muito mais rapidamente. E como conseguiu permanecer na superfície por um período de tempo relativamente longo, pouco menos de 3 horas, talvez tenha sido um tipo diferente de colisão. Collins também disse que há diferenças no que as pessoas dizem ter visto quando o Titanic afundou. Em sua opinião, essas diferenças podem ser causadas por ilusões de ótica. Nesse caso, quando as pessoas estavam olhando para o oceano naquela noite, a forma como a luz estava refletindo e as condições do mar podem ter feito com que as coisas parecessem mais próximas ou distorcidas. Assim, quando viram algo na água, pode não ter sido exatamente o que pensaram que era. Um iceberg ou qualquer outra coisa. Binóculos poderiam ter ajudado os membros da tripulação a identificar o perigo em potencial, mas infelizmente, não havia nenhum. Parecia que eles estavam trancados em um armário e ninguém sabia onde estava a chave. Todos nós choramos ao assistir a despedida emocionante de Jack e Rose do Titanic. Ups, spoiler, desculpe. Mas as histórias da vida real sobre o naufrágio do famoso navio não foram menos comoventes. Joseph LaRoche nasceu em 1886 no Haiti, em uma família rica. Ele estava crescendo sem pai, mas sua mãe era uma mulher autodidata e uma comerciante respeitada. Seu tio era o chefe de seu país. Joseph era fluente em francês, crioulo e inglês. Aos 15 anos de idade, percebeu que queria se tornar um engenheiro. Não havia escolas de engenharia no Haiti, então ele se mudou para a França para estudar. A viagem durou incríveis 83 dias. Ainda em seus anos de estudante, Joseph conheceu Juliette em um subúrbio de Paris por meio de um mentor. Eles logo se tornaram amigos e, em seguida, o relacionamento se transformou em algo maior. O casal decidiu se casar. Havia apenas um problema. Joseph não conseguia encontrar um emprego qualificado e bem remunerado, mesmo depois de concluir seus estudos devido à discriminação racial. O jovem inteligente percebeu que poderia fazer melhor. Além disso, ele precisava sustentar sua família que estava crescendo. Seu terceiro filho estava a caminho. Seu tio no Haiti prometeu que ajudaria Joseph a conseguir um emprego como professor de matemática. Sua mãe ficou muito feliz com o fato de que seu filho e sua família estariam vivendo no Haiti. Ela comprou para eles passagens de primeira classe para o transatlântico francês La France, como um presente de reencontro.
Mas esse transatlântico tinha regras muito estranhas que separavam os pais de seus filhos para as refeições. Os La Roche não queriam deixar seus filhos e fazê-los sentir-se tristes em uma viagem pelo oceano. Assim, decidiram trocar suas passagens de primeira classe para o La France por passagens de segunda classe para a viagem inaugural do RMS Titanic. O Titanic estava na moda e não separava as famílias, então parecia ser um ótimo negócio. Eles planejavam trocar para outro navio em Nova York, que os levaria diretamente para seu destino final no Haiti. A família embarcou no Titanic em 10 de abril de 1912, em Cherbourg. Eles tiveram 3 dias para aproveitar as luxuosas cabines, um salão de jantar, uma biblioteca e 3 decks de passeio ao ar livre disponíveis para os passageiros da segunda classe. Juliette enviou uma carta para seu pai da parada final do Titanic em Queenstown, na Irlanda. Ela disse que eles estavam mais do que satisfeitos com as acomodações. Eles tinham 2 beliches em sua cabine e um sofá que se convertia em uma cama para os membros mais jovens da família. A família fez amizade com alguns passageiros simpáticos de Paris. Ela achava que eles eram os únicos franceses a bordo e, por isso, sentavam-se juntos para as refeições. Juliette mencionou que todos passaram algum tempo juntos no convés do transatlântico. Ela também escreveu que as pessoas a bordo eram amigáveis, embora algumas fontes digam que a família passou por muitos olhares maldosos, fofocas e comentários. Na noite de 14 de abril, sua emocionante viagem chegou a um fim abrupto. Embora os operadores do Titanic tivessem recebido avisos de navios próximos sobre o gelo à deriva, o transatlântico continuou a avançar a todo vapor. Eram cerca de 11h40 da noite quando o casco do Titanic colidiu com um iceberg a cerca de 595 quilômetros da costa de Newfoundland. O navio, praticamente inafundável, estava seriamente subequipado em relação aos botes salva-vidas, suficientes apenas para cerca de metade de seus 2.200 passageiros. O navio de resgate mais próximo, o Carpathia, estava longe demais para ajudar. Um comissário de bordo acordou a família La Roche e os levou para os botes salva-vidas, como Juliette se lembrou mais tarde. Ela não falava inglês, então tudo o que estava acontecendo parecia ainda mais assustador para ela. Um pouco depois da meia-noite, a tripulação recebeu a ordem de dar prioridade a mulheres e crianças ao embarcar nos botes salva-vidas. Mais tarde, Juliette se lembrou de que havia começado um pânico terrível, pois as pessoas estavam se empurrando para conseguir o assento desejado. Em algum momento, ela sentiu que eles haviam puxado sua filha mais velha e a jogaram no abismo. Um momento depois, ela se juntou à sua Simone no mesmo vazio. Assim, a grávida Juliette e suas 2 filhas conseguiram vagas no bote salva-vidas 14, mas tiveram que se despedir de Joseph quando o bote estava sendo baixado no mar. Ele enrolou seu casaco em Juliette, dizendo que ela precisaria dele, e prometeu entrar em outro bote salva-vidas e ver toda a família novamente em Nova York. Joseph La Roche, de 25 anos, não conseguiu manter sua palavra. Em poucas horas, o Titanic afundou, tirando a vida de quase 1.500 pessoas. Joseph era uma delas. Juliette e as meninas estavam entre os 700 sobreviventes que foram resgatados pelo navio Carpathia da Cunard várias horas depois. Quando chegaram a Nova York, procuraram entre multidões de pessoas na esperança de ver Joseph novamente. Quando ficou óbvio que não o encontrariam, era hora de decidirem o que fazer e para onde ir. Sem nenhum conhecimento de inglês ou dinheiro que havia sido levado com o navio, Juliette conseguiu sobreviver na América por apenas 3 semanas e depois não teve outra escolha a não ser voltar para a França. O tio de Joseph não podia mais ajudá-los, pois outros haviam tirado sua vida 4 meses após a tragédia do Titanic. Em dezembro de 1912, Juliette deu à luz um filho, a quem deu o nome de Joseph em homenagem ao pai. Pelo resto de sua vida, ela não conseguiu superar a perda de seu amado marido. É por isso que ela não gostava de falar sobre o que havia acontecido no Titanic e disse a seus filhos para não mencionarem o fato. Em 1955, um membro da Titanic Historical Society entrevistou Louise. Ela era a última criança La Roche que restava e a última sobrevivente francesa do naufrágio. Foi quando o mundo ouviu pela primeira vez sobre essa história de partir o coração. Ela inspirou algumas peças de teatro e artigos, mas nunca recebeu a mesma atenção que as histórias de outros passageiros. Você provavelmente se lembra do casal de idosos afundando juntos em sua cama no Titanic. Ele foi inspirado por Isidor e Ida Strauss. Ambos nasceram na Alemanha e emigraram para os Estados Unidos ainda crianças. Eles se conheceram em Nova York e se casaram 5 anos depois.
Isidor iniciou um negócio de louças e porcelanas com seu irmão, que se transformou no departamento de vidros da Macy's e os fez multimilionários. Isidor e Ida eram conhecidos em Nova York não apenas por sua riqueza e caridade, mas também por seu amor e devoção um ao outro. Em 1912, o casal decidiu fugir do inverno de Nova York e rumou para a Europa. Naquela época, eles já estavam casados há 40 anos. No início de abril, chegou a hora de embarcarem de volta para Nova York. Normalmente, viajavam em enormes transatlânticos alemães, mas naquela época não conseguiram resistir ao entusiasmo de todos que falavam sobre o novo transatlântico de luxo, o RMS Titanic. Foi assim que eles acabaram em uma das suítes privativas de primeira classe no topo do navio. O casal Strauss passava as noites jantando em frente a uma orquestra ao vivo, em um salão repleto de móveis sofisticados e painéis de madeira caros. Na noite de 14 de abril, eles sentiram um leve tremor, saíram de sua suíte particular e aguardaram as instruções da tripulação. Eles disseram aos passageiros para não perderem suas passagens, pois precisariam delas quando todos voltassem a bordo. Mas o navio estava afundando. O casal Strauss estava ao lado do bote salva-vidas 8. O Sr. Strauss, que tinha 67 anos na época, recebeu a oferta de um assento com sua esposa devido à sua idade. Ele recusou, dizendo que não era velho demais para se sacrificar por uma mulher. Ele queria esperar e garantir que nenhuma mulher ou criança fosse deixada para trás. Ellen Bird, empregada de Ida, hesitou antes de entrar no bote salva-vidas, mas Ida lhe disse para ir. Ela tomou a difícil decisão de não deixar seu marido no navio que estava afundando. Ida tirou seu belo casaco de pele e o entregou à sua empregada, dizendo que não precisaria mais dele. Isidor não conseguiu convencê-la a se salvar, então eles ficaram juntos até o fim. Mais tarde, alguns dos passageiros sobreviventes da primeira classe se lembraram de ter visto o casal em pé pacificamente no convés, de mãos dadas, apenas esperando. O Royal Mail Ship, ou RMS Titanic, sem dúvida o navio a vapor mais famoso da história, já foi o símbolo do luxo e dos sonhos que prometiam se tornar realidade. Foram necessários 3 anos e 3 mil pessoas para construí-lo. Em 10 de abril de 1912, o novíssimo transatlântico saudou seus passageiros com cheiro de verniz fresco, tinta e madeira recém-serrada. Naquela época, ainda se usava chumbo para a produção de tinta e óleo de linhaça como aglutinante, portanto esse cheiro deve ter sido poderoso. Quando estava em pleno funcionamento, o gigantesco navio consumia cerca de 850 toneladas de carvão por dia e os passageiros também sentiam o cheiro de sua fumaça. Outro odor que deve ter enchido os convéses do Titanic, pelo menos os da primeira classe, foi o novo perfume da famosa casa de perfumes francesa Guerlain. Ele foi lançado no início do mesmo ano e rapidamente se tornou um sucesso entre as mulheres mais abastadas. O perfume que você ainda pode comprar hoje é uma mistura de violetas e íris com baunilha cremosa. Na dramática noite de 14 de abril, quando o Titanic tinha apenas algumas horas de vida, os garçons, sem saber, estavam servindo ostras, cordeiro ao molho de hortelã, pato assado ao molho de maçã e outras iguarias aos convidados da primeira classe. A segunda classe estava repleta de cheiros de frango ao curry, cordeiro e peru assado. Os passageiros da terceira classe comeram mingau simples e biscoitos naquela noite. Às 23 horas, quando o navio se aproximou perigosamente do iceberg, um novo cheiro se juntou à mistura. Era um odor mineral com notas metálicas. Se você tem gelo na geladeira, deve ter notado que ele absorve os odores dos alimentos vizinhos. O mesmo acontece com os icebergs. Eles absorvem os odores dos animais marinhos e mantêm a composição química da água de que são feitos. Se mais pessoas soubessem o significado desse cheiro metálico peculiar, provavelmente ainda não teriam salvado o navio. Mas o número de pessoas que conseguiram escapar em segurança poderia ter sido maior. Por falar em cheiros, caso você já tenha se perguntado como é o cheiro do espaço, mas não esteja planejando se tornar um astronauta tão cedo, preste atenção. Você pode experimentar o O de Space, um aroma criado pela NASA décadas atrás. A ideia do perfume era ajudar os astronautas a se prepararem para seus encontros com o espaço em todos os níveis durante seu treinamento. Mas espere um pouco. O espaço é um vácuo, portanto, tecnicamente, não deveria ter nenhum cheiro. No entanto, os astronautas que estiveram lá fora lembram que ele tem um odor metálico agradável,
algo como cheiro de fumaça de solda ou pólvora queimada. Eles podiam sentir esse cheiro em seus trajes espaciais depois de voltarem para a espaçonave. Também podemos adivinhar o cheiro de outros planetas com base na composição de suas atmosferas. Vênus tem nuvens de ácido sulfúrico em sua atmosfera, portanto deve ter cheiro de ovo podre. A propósito, Marte e Urano também têm cheiro de ovo podre. Cada uma das camadas da atmosfera de Júpiter é composta de substâncias químicas diferentes. É por isso que o cheiro é diferente dependendo de onde você estiver. Algumas camadas o receberiam com um aroma delicioso de amêndoas amargas ou marzipã, enquanto outras, mais próximas do topo, cheirariam a produtos de limpeza. É improvável que os demais planetas do Sistema Solar tenham um odor característico porque suas atmosferas são, em sua maioria, compostas de gases inodoros. Quanto ao nosso satélite natural, a Lua, os astronautas da Apollo afirmaram que sua poeira tem cheiro de pólvora. A fragrância da grama recém-cortada faz com que cortá-la regularmente quase vale a pena. Mas você sabia que a grama não está se divertindo muito enquanto você faz isso? Na verdade, ela está gritando por socorro! E como a grama não pode gritar em voz alta, ela expressa o desconforto liberando uma mistura de moléculas voláteis mal cheirosas. Ela faz isso para se proteger dos insetos. As lagartas e outras criaturas semelhantes adoram mastigar os petiscos açucarados das plantas. Quando você corta a grama, ela libera ácido jasmônico, entre outras coisas. É uma espécie de sinal para as vespas parasitas de que há uma lagarta disponível. Essas criaturas lidam com os infratores da grama, e ela pode continuar crescendo feliz para sempre. Do ponto de vista da grama, cortar a grama não é muito diferente de um ataque de inseto. Portanto, ela se protege da melhor maneira possível. A chuva tem um cheiro forte e fácil de reconhecer, também conhecido como petricor. Mas de onde ele vem? Acontece que algumas plantas secretam óleos durante a seca. As rochas e o solo acumulam esses compostos de óleos e, quando as gotas de chuva caem, eles se misturam com a água e são liberados no ar. Às vezes, esses óleos se combinam com produtos químicos produzidos por bactérias que vivem no solo. O resultado dessa cooperação é um odor almiscarado que pode ser sentido na floresta ou no jardim quando se revolve o solo úmido. O ozônio também contribui para o cheiro da chuva, especialmente após tempestades. Isso acontece quando a carga elétrica de um raio divide as moléculas de oxigênio e nitrogênio na atmosfera, que depois se recombinam em ozônio. Uma teoria diz que gostamos tanto do aroma da chuva porque ele está gravado em nosso cérebro. Diferentes culturas sempre associaram a chuva a algo positivo, e podemos ter herdado essa percepção. Fãs de chocolate, entre os quais eu me incluo, esta é pra vocês! Há flores que cheiram exatamente como sua guloseima favorita. Afinal, trata-se de um produto de uma planta tropical. E como é impossível recriar o aroma mágico exato do chocolate em um perfume, você pode plantar algumas flores de chocolate, também conhecidas como folhas de lira de olho verde, em seu jardim. Essas flores parecem margaridas com pétalas amarelas em torno de um centro vermelho escuro. Quando você colhe as pétalas, a flor libera o cheiro delicioso que todos nós tanto amamos. As folhas e os galhos da planta também têm a mesma fragrância. Caso eu tenha despertado seu interesse, você pode encontrar a flor em solos secos do Arizona, Texas, Colorado e outros estados com climas semelhantes. Ela floresce o ano todo e o aroma é mais forte nos dias quentes. O binturong não só é super fofo, como também cheira a pipoca amanteigada. Os binturongs preferem ficar sozinhos e usam seu aroma para marcar seu território e encontrar possíveis parceiros quando necessário. Os cientistas tentaram descobrir o segredo de seu cheiro incomum e sugeriram que ele poderia vir das secreções das glândulas odoríferas sob a cauda do animal. Pesquisas posteriores mostraram que o cheiro de pipoca vem da urina do binturong. Depois que o animal atende ao chamado da natureza, ele deixa um rastro de cheiro nas árvores com sua cauda, que geralmente fica encharcada. Mas se a pipoca verdadeira só libera seu cheiro incrível quando está estourando sob calor, como os binturongs conseguem viver sem um micro-ondas? A resposta pode estar em sua dieta ou, mais provavelmente, nas bactérias que entram em contato com o fluido natural do animal. Durião é uma fruta popular no Sudeste Asiático, que tem um cheiro doce e agradável para algumas pessoas, mas para a maioria é uma mistura de cebola podre e meias suadas. O mau cheiro é tão forte que é proibido no transporte público e em hotéis em alguns países. O segredo do durião está em seus 44 componentes ativos de odor. A mistura é tão complexa que nunca se sabe qual será o cheiro.
E apesar desse cheiro horrível, o durião é considerado uma iguaria e é usado para fazer principalmente pratos doces, como bolos e doces. Houve um incidente mal cheiroso envolvendo o durião em uma biblioteca na Austrália. O cheiro de fruta podre em um armário se espalhou por todo o prédio por meio do sistema de ar-condicionado. Eles confundiram o fato com um vazamento de gás e tiveram que evacuar cerca de 500 alunos e professores. Bem, isso cheira mal pra valer, hein? E por fim, se você já esteve em fontes termais naturais ou foi ver alguns geysers, nunca se esquecerá do cheiro de sulfeto de hidrogênio ou, de forma menos poética, de ovos podres. Na verdade, não é apenas nojento, mas também altamente inflamável. Mas também pode ser bastante útil. A maioria das residências na Islândia usa fontes geotérmicas como fonte de água quente. Embora não tenha cheiro de frescor, é perfeitamente seguro bebê-la e o cheiro não permanece no seu corpo depois que você toma banho. Então é isso por hoje, pessoal. Ninguém imaginava que o inafundável Titanic colidiria com um iceberg, exceto por um homem, William Thomas Ted. Bom, não diretamente, é claro. Não é como se ele tivesse pulado da cama um dia, imaginando o naufrágio do Titanic. Em vez disso, ele escreveu um conto empoderador chamado Como o Navio a Vapor Naufragou no Meio do Atlântico por um sobrevivente, em 3 de março de 1886, 26 anos antes de o Titanic afundar. Ok, vamos fazer uma rápida recapitulação. O Titanic estava viajando de Southampton para Nova York em abril de 1912, no Atlântico Norte. O navio atingiu um iceberg e, menos de 3 horas depois, estava completamente debaixo d'água. Das 2.208 pessoas a bordo, apenas 706 sobreviveram, devido ao número limitado de botes salva-vidas e à água gelada. Outro navio de passageiros, o Carpathia, atendeu o pedido de socorro, pegou os sobreviventes e os levou em segurança para Nova York. O conto que William Stead escreveu era sobre Thomas, um marinheiro britânico que entrou em um navio de passageiros com destino aos Estados Unidos. Em determinado momento, o protagonista percebeu que não havia botes salva-vidas suficientes para todos a bordo do navio, caso algo acontecesse. Alguns dias depois, uma forte neblina cobriu tudo. A sorte não estava do lado da embarcação, e ela colidiu com um navio sem rumo, assim como o Titanic atingiu o iceberg. Apenas 200 das 916 pessoas chegaram em segurança aos Estados Unidos. O personagem principal conseguiu sobreviver pulando na água e subindo em um dos botes salva-vidas. Você poderia imaginar que a história iria fazer com que todos na indústria adicionassem botes salva-vidas extras em navios. Mas, infelizmente, esse conto recebeu muito pouca atenção quando foi publicado. Ainda mais tragicamente, William Thomas Ted estava no Titanic quando ele afundou, e ele não sobreviveu. Os sobreviventes que conheciam Stead mencionaram que ele estava sempre alegre e adorava conversar durante as refeições. Ele elogiou o design do navio e o quão resistente ele era. Testemunhas também falaram sobre como ele fora proativo quando o navio estava afundando, dando o seu colete salva-vidas para outra pessoa. Ele era jornalista de profissão e estava a caminho de Nova York para uma cerimônia. Uma de suas contribuições mais importantes para o jornalismo moderno foi o uso de ilustrações em artigos de jornal. Ele também introduziu entrevistas em jornais, e elas ainda são usadas hoje, assim como as ilustrações. Mas esta história não foi o único trabalho publicado que previu o desastre. Morgan Robertson foi um autor e ex-capitão de navio que escreveu contos e romances. Seu livro mais notável é O Naufrágio do Titã. Também é conhecido como Futilidade. O livro foi escrito em 1898, 14 anos antes do Titanic. Era uma história fictícia sobre Titã, um transatlântico semelhante ao Titanic, que estava cruzando o Atlântico Norte. Também é uma coincidência que Titã era tão rápido quanto o Titanic e compartilhava muitas outras semelhanças, como o tamanho ou design. O livro o descreve como inafundável e o maior navio a navegar pelo oceano na época, o mesmo que se dizia sobre o Titanic. Outra semelhança estranha foi o número limitado de botes salva-vidas. A história aconteceu em abril, e foi em abril que o Titanic partiu em sua jornada e atingiu um iceberg. A história do Titã também mencionou que quase ninguém sobreviveu ao acidente horrível. Ao contrário da história de Stead, o protagonista de Robertson teve um caminho diferente. O naufrágio do Titã acontece em algum lugar no meio do livro, então, após o acidente, o personagem principal continuou com a sua vida. O livro foi trazido de volta aos holofotes após o desastre do Titanic.
Como alguém poderia descrever os eventos que ocorreriam quase uma década depois com tanta precisão? Muitos começaram a acreditar que Robertson fosse capaz de ver o futuro, mas a realidade era que Robertson sabia como um navio funcionava. Foi fácil para ele escrever o âmago das coisas sem fazer pesquisas. Realisticamente, uma das maiores ameaças para os navios naquela época era atingir um iceberg ou colidir com outros navios. A história seguinte soa um pouco misteriosa. Certa vez, Alex Mackenzie ouviu uma voz que o avisou para não embarcar no Titanic. Mas quando ele se virou, não tinha ninguém. Enquanto ele continuava andando, a voz falou novamente. Mas desta vez foi mais alto e claro. Ele levou o aviso a sério e decidiu cancelar a viagem e voltar para Glasgow, na Escócia, sua cidade natal. Seus avós não ficaram muito felizes em encontrá-lo em casa em vez de estar no Titanic. Afinal, a passagem era muito cara. Essa decepção logo desapareceu quando souberam que o navio havia atingido um iceberg. John Coffey era membro da tripulação do Titanic, mas decidiu abandonar a viagem quando o navio parou em sua cidade natal, em Queenstown, na Irlanda. Sua voz interior lhe disse para sair do navio, e assim o fez. Ele tinha apenas 23 anos na época, e para alguém da sua idade, poderia ter sido um grande impulso na carreira e uma oportunidade de crescimento. Apesar da terrível tragédia, ele assinou o contrato para trabalhar com o RMS Mauritânia poucos meses após o naufrágio do Titanic. Isso que eu chamo de comprometimento. Algumas informações adicionais foram reveladas sobre o que pode ter contribuído para o naufrágio do Titanic. Os construtores insistiam que o navio era inafundável, mas muitas pessoas mais tarde teorizaram que as chapas de aço do navio eram muito frágeis para a água gelada do Atlântico. Isso pode ter ocasionado que os rebites estourassem, permitindo que a água do oceano se infiltrasse para dentro. Outra teoria é que pode ter havido um incêndio no casco do Titanic que estava acontecendo por 3 semanas antes da viagem. O fogo amoleceu o aço, permitindo que o iceberg o cortasse como uma faca quente cortando manteiga. Algumas fotos de antes do navio partir em sua viagem mostram marcas pretas no casco, que podem ter sido causadas pelo fogo. De qualquer forma, o iceberg teria causado danos significativos, independentemente de um incêndio anterior ou não. Algumas pessoas também culpam aqueles que projetaram o Titanic. O navio foi construído com grandes juntas na parte inferior, que provavelmente quebraram facilmente durante a colisão. Claro, são todas teorias, mas sabemos de fato que o iceberg foi o personagem principal deste drama e que as obras de Stead e Robertson deveriam ter sido levadas a sério. De qualquer forma, esta deve ser uma lição para o futuro, ajudando a prevenir acidentes trágicos semelhantes. Por sinal, transatlânticos e navio de passageiros não existiriam se não fosse por Thomas Newcomen. Em 1712, ele inventou uma máquina a vapor que era tão forte que era capaz de produzir energia suficiente para alimentar um navio. E um século depois, em 1819, o primeiro navio a vapor atravessou o Oceano Atlântico para Liverpool, no Reino Unido. Ele levou apenas 29 dias para atravessar o oceano. A indústria de navios de passageiros cresceu no início do século XX, facilitando que as pessoas se mudassem para a América ou saíssem de férias. Com o passar das décadas, o uso de aeronaves roubou os holofotes dos navios de passageiros, já que os aviões eram mais rápidos e eficientes. Hoje em dia, é bastante raro que um navio de passageiros colida com alguma coisa em águas abertas. As tecnologias modernas podem detectar qualquer coisa que possa representar uma ameaça e até mesmo prever um clima tempestuoso. Atualmente, os navios de cruzeiro são gigantes em comparação com os da era do Titanic. Os navios modernos podem transportar quase o dobro do número de passageiros e ter comodidades com as quais as pessoas naquela época só podiam sonhar. Atualmente, a maioria dos navios de cruzeiro oferecem opções de vários restaurantes, várias piscinas e salas de jogos para fazer uma pausa. Se você estiver a fim de se divertir, pode assistir a apresentações ao vivo. Não se esqueça do heliporto. Por que não? Não se preocupe se você começar a se sentir mal. Os médicos a bordo estão sempre prontos para ajudar qualquer passageiro necessitado. E esses navios só vão ficar maiores. Colocar o Titanic e um navio de cruzeiro moderno lado a lado é como comparar um Cord com um Doberman. Naquela época, o Titanic era o maior e mais avançado navio com o qual alguém poderia sonhar. Então, quem sabe o que o futuro dos navios de cruzeiro pode trazer? Podemos até ter cidades inteiras flutuando por aí. Acho que seria um barco gigante. Em 10 de abril de 1912, o RMS Titanic zarpou da Inglaterra. Mas este não foi o início de viagem de um navio comum.
O Titanic era o maior navio já construído na época. Tinha 270 metros de comprimento. Isso é quase o tamanho de 3 campos de futebol. E medido do casco até o topo das chaminés, o navio tinha impressionantes 53 metros de altura. Esse é o tamanho de um prédio de 17 andares. Considerado inafundável, levou quase 3 anos para ser construído por 3 mil trabalhadores. Mas apenas 4 dias depois de sua primeira viagem, às 23 horas e 40 minutos, o navio colidiu com um iceberg e se perdeu sob as ondas do Oceano Atlântico. O navio levou apenas 2 horas e 40 minutos para afundar, e dos mais de 2.200 passageiros e tripulantes a bordo, apenas 706 sobreviveram. Os destroços permaneceriam perdidos por mais 73 anos, escondendo seus muitos segredos dentro das congelantes águas atlânticas. E se não fosse por um homem cuja vida inteira foi dedicada a explorar o mar, o navio gigante poderia ter permanecido perdido por muito mais tempo. Esse homem era Robert Ballard. Quando criança, Ballard era obcecado pelo oceano. Esse fascínio começou quando ele tinha apenas 12 anos de idade. Foi quando ele assistiu a uma adaptação cinematográfica do romance de ficção científica 20 Mil Léguas Submarinas, de Júlio Verne. Ele tinha tudo para despertar a imaginação de um jovem. De aventuras e criaturas estranhas a um poderoso veículo subaquático chamado Nautilus, que poderia viajar para qualquer lugar do mundo que você quisesse ir. A partir daquele momento, a vida em terra firme não estava mais no futuro de Ballard. Quando ele tinha 23 anos, foi designado para o Deep Submergence Group, ou Grupo de Submersão Profunda. Lá, ajudou a desenvolver técnicas para pesquisar no fundo do oceano. Sua maior conquista foi a criação do Alvin. Era um submarino pequeno e fácil de manobrar, capaz de transportar 3 pessoas. Também apresentava um braço mecânico externo, projetado para coletar amostras subaquáticas enquanto a tripulação permanecia dentro, segura e seca. Alvin, o submarino, rapidamente se mostrou útil para muitas tarefas. Por exemplo, uma vez foi usado para rastrear uma aeronave que caiu no mar, mas a embarcação encarou uma série de eventos adversos. Em um caso, foi atacado por um espadarte, o que fez com que o submarino ressurgisse rapidamente. O espadarte, ainda preso na pele externa do submarino, tornou-se o jantar daquela noite. E em outubro de 1968, o submarino estava sendo submerso na água quando os cabos que o seguravam quebraram, sendo lançado com toda a força para o oceano, junto com os 3 tripulantes a bordo. E como a pequena embarcação ainda estava aberta, ela imediatamente se encheu de água e rapidamente começou a afundar. Felizmente, a tripulação conseguiu escapar, mas o Alvin se foi. O mau tempo dificultou várias tentativas de recuperar a embarcação. Foi apenas no ano seguinte que finalmente foi trazida à tona. Com o tempo, o Alvin seria melhorado. Seu casco foi fortalecido com titânio, o que lhe deu uma classificação de profundidade maior, tornando-o ainda mais adequado para a exploração oceânica. O submarino especializado seria útil em muitas das mais de 100 expedições de Ballard. O homem foi um dos primeiros a explorar uma cadeia de montanha subaquática chamada Dorsal Mesoatlântica, no Oceano Atlântico. E quando encontrou fontes hidrotermais no Mar de Galápagos, no final dos anos 70, ele também ajudou a descobrir e documentar o processo de quimiossíntese, que é uma complicada síntese química de energia alimentar por bactérias. A sua maior descoberta ainda estava por vir. Ballard afirmou que nunca foi um fanático pelo Titanic, mas acabou ficando obcecado em encontrar o navio após ver outros exploradores tentarem e falhar. Como ele dizia, o Titanic era claramente o grande Monte Everest na época. Muitos que eu pensei que teriam tido sucesso ou deveriam ter tido sucesso, mas não tiveram. Ballard começou a pensar em procurar o navio já em 1973, e 4 anos depois, ele realmente fez uma tentativa. Ele usou um navio de salvamento em águas profundas Sea Probe, que era um navio de perfuração equipado com câmeras e sonar, mas foi forçado a desistir quando o tubo de perfuração quebrou. Simplesmente não era a hora dele. No início dos anos 80, um petroleiro do Texas chamado Jack Grimm tentou encontrar os destroços em 3 ocasiões diferentes. Certa vez, Grimm estava bem acima do Titanic, mas o seu equipamento não conseguiu detectá-lo. Isso é o que chamamos de azar extremo. Ballard estava apenas esperando o seu momento de brilhar. Ele precisava de um plano e de alguma ajuda. A primeira questão era descer ao fundo do Atlântico. A descida mais profunda que ele havia feito até então era de 6.100 metros. Essa viagem demorou 3 horas, e isso não incluía o caminho de volta.
Ballard sabia que poderia usar o Alvin, já aprimorado com um casco de titânio para suportar a pressão do oceano. Mas ele também precisava de algo que não exigisse que ele realmente descesse junto fisicamente. Um submarino de controle remoto não pilotado seria o ideal, mas primeiro era preciso criá-lo. Ele entrou em contato com as autoridades, esperando que fornecessem o financiamento para o seu projeto. E embora as autoridades não tivessem interesse no Titanic, estavam dispostas a ajudar. Ah, mas tinha uma pegadinha. Ballard tinha que primeiro se concentrar em rastrear dois submarinos, o Thrasher e o Scorpion, que afundaram no Oceano Atlântico na década de 1960. As autoridades esperavam estudá-los para descobrir por que eles haviam afundado. Também queriam saber se poderiam ser recuperados, ou se era seguro deixá-los no fundo do oceano. Somente quando ele tivesse concluído com sucesso essa tarefa, estaria livre para usar todo o tempo restante em seu contrato para encontrar o Titanic. Sem outras opções de financiamento, Ballard aceitou a oferta. Ele começou os trabalhos. Primeiro criou dois novos dispositivos. Argo era um trenó submarino de câmera de vídeo, rebocado e automático. Ele foi projetado para tirar fotos e gravar vídeos a partir de uma série de câmeras montadas nele. Poderia funcionar a profundidades de até 6.100 metros e também poderia explorar quase 98% do fundo do oceano. O Argo deveria ser amarrado a um barco. À medida que o barco se movia, o Argo seria puxado atrás, flutuando logo acima do oceano. A câmera, então, transmitiria imagens para a superfície. O segundo dispositivo era um pequeno veículo robótico chamado Jason Jr. Também era controlado remotamente, o que permitia que a tripulação dentro de um submarino, como o Alvin, se aproximasse e fotografasse objetos subaquáticos. Ballard agora estava pronto. Ele sabia que tinha que encontrar esses submarinos rapidamente. E não demorou muito. Para seu alívio, a busca foi relativamente simples, e ele conseguiu cumprir suas obrigações com 12 dias sobrando. Com quase 2 semanas para se dedicar a encontrar o Titanic, ele partiu para explorar o oceano. Ele concentrou a sua busca perto de Terra Nova, no Canadá, puxando o Argo ao longo do fundo do oceano e revisando as imagens que coletava. E depois de alguns dias de nada, ele finalmente encontrou placas de casco repitadas e uma caldeira. Poderia ser o Titanic? No dia seguinte, a grande proa de um navio foi revelada. Em 1º de setembro de 1985, Ballard e seus colegas de tripulação perceberam que finalmente haviam encontrado um infame navio. A descoberta resultou em uma mistura de emoções. Ballard estava animado por ser o primeiro a encontrar o local de descanso do Titanic, mas também ficou impressionado com o sentimento de tristeza por aqueles que sofreram quando o navio afundou. Nos 4 dias seguintes, a tripulação explorou os destroços. Eles encontraram o cesto do mastro, de onde o iceberg foi visto pela primeira vez. Além disso, finalmente houve evidências de como o navio maciço se dividiu em dois antes de afundar, com ambas as metades do navio encontradas. Havia móveis e louças, e infelizmente vários sapatos de couro daqueles que não chegaram em segurança, espalhados pelo fundo do oceano. Ballard obteve sucesso onde outros falharam, e se tornou uma celebridade instantânea em todo o mundo. Você pode pensar que localizar o Titanic seria suficiente para um homem, mas não para Ballard. Em 2019, ele assumiu o desafio de resolver outro mistério, o desaparecimento de Amelia Earhart. Earhart tentou ser a primeira mulher a voar ao redor do mundo. Infelizmente, ela desapareceu em algum lugar sobre o Oceano Pacífico em 1937. Ela e seu avião nunca foram encontrados. Ballard esperava que sua sorte com o Titanic o ajudasse a descobrir onde Earhart havia caído. Mas sua expedição não conseguiu encontrar nada. E embora Robert Ballard tenha encontrado mais naufrágios do que qualquer outra pessoa, é apenas a ponta do iceberg. Estima-se que existam mais de 3 milhões de naufrágios no oceano, e Ballard localizou apenas 100 deles. Agora, com mais de 70 anos, o homem espera incentivar os jovens a continuar o seu trabalho de explorar o oceano e seus muitos mistérios. Em 1989, ele iniciou o Jason Learning Project para inspirar os alunos do ensino fundamental a buscar ciência, tecnologia, engenharia e matemática. Ele também tem seu próprio navio de pesquisa chamado EV Nautilus, uma homenagem adequada à história que inspirou sua carreira. Na noite de 14 para 15 de abril de 1912, o transatlântico mais moderno e inafundável colidiu com um iceberg e naufragou. E isso foi incrivelmente assustador. Imagine um enorme navio de cruzeiro com várias vezes o tamanho da Estátua da Liberdade
colidindo com um enorme pedaço de gelo e submergindo. Está escuro e frio. Tudo que você consegue ouvir é o estrondo e o rangido de metais e madeiras quebrando. Ao seu redor, apenas as águas geladas do Oceano Atlântico sem fim. Quase não existe comunicação com o mundo exterior. Não há telefones nem internet. Ninguém mais em todo o planeta sabe que a embarcação está afundando. É um verdadeiro pesadelo. Mas o mais chocante é que as pessoas que estavam no Titanic naquele dia não entraram em pânico. Elas estavam calmas, talvez um pouco preocupadas, mas não havia receio no rosto delas. Para entender por que não tiveram medo durante um dos maiores desastres do século XX, é preciso ver o que estava acontecendo pelos olhos delas. Então, você é um passageiro do infame transatlântico. Sua cabine fica localizada em um dos convéses superiores. E acabou de se divertir muito com seus amigos no jantar. Agora os músicos estão tocando uma bela canção, os garçons estão servindo sobremesa. Você vai para o convés e desfruta da tranquilidade do imenso oceano. Neste momento, sente uma incrível sensação de segurança e conforto. Está orgulhoso de ser uma das primeiras pessoas no mundo a viajar na embarcação com a mais alta tecnologia do planeta. Você vai para a cama na sua cabine e acorda porque um membro da tripulação bate suavemente na sua porta e lhe pede para ir até o convés. Aconteceu algum tipo de problema, mas não há motivo para pânico. Sem problemas. Você fica feliz em sair para olhar o céu à noite? O momento em que o navio colidiu com o iceberg parece nada mais do que um leve empurrão. E alguns passageiros nem ouviram. Eles perceberam que algo estava errado apenas quando os comissários bateram em suas portas e pediram que fossem para fora. Muita gente está no convés agora. Todos estão mais ou menos calmos. Os passageiros estão falando sobre o que pode ter acontecido. Ouvindo as conversas ao seu redor, você descobre que o navio está supostamente afundando. Essa ideia lhe parece um absurdo. E mesmo se for verdade, todos os passageiros serão evacuados em botes salva-vidas de qualquer maneira. Naquela época, as pessoas não sabiam que havia apenas metade dos barcos de resgate necessários. Os passageiros tinham certeza de que todos seriam salvos. A evacuação começa. Mulheres e crianças vão primeiro. Ninguém entra em pânico ou tenta entrar no barco antes de chegar à sua vez. Todos os homens se comportam como cavalheiros e ajudam os membros da tripulação a evacuar as mulheres. Um passageiro quer entrar no barco com sua esposa, mas não é porque tem medo de ficar no Titanic. O cara só está preocupado mesmo. Para ele, parece que é menos seguro dentro do barco do que no transatlântico gigante. E não quer deixar sua amada sozinha, mas os tripulantes explicam a situação e o homem recua sem qualquer resistência. Eles começam a lançar foguetes no ar. Ninguém presta atenção nisso. Todos pensam que este é um procedimento padrão para quando um navio quebra. Se houvesse muitos viajantes experientes a bordo, eles teriam entendido que os sinalizadores foram disparados porque a embarcação estava em perigo. Talvez então as pessoas teriam entrado em pânico, mas a maioria dos viajantes simplesmente não percebeu. Os botes são baixados um a um. As pessoas estão assistindo à evacuação, esperando pacientemente sua vez. Não há empurrões nem aglomeração. Ninguém grita. As ações da tripulação ajudam a manter a calma. A equipe minimiza deliberadamente a gravidade da situação para evitar o pânico. Alguém diz que os barcos estão sendo lançados simplesmente por precaução. Além disso, o pessoal afirma que um navio de resgate está em direção ao Titanic, a apenas alguns quilômetros de distância. Alguns passageiros dizem que veem as luzes dele. As pessoas que já estão sentadas nos barcos querem ficar mais perto do Titanic, pois assim se sentem mais seguras. Muitas simplesmente não querem acreditar que algo sério está acontecendo. Mesmo quando são informadas de que o transatlântico está afundando, se recusam a admitir. Como é possível que o inafundável possa afundar? Mas é assim que a mente humana funciona. Em situações extremas, ela se recusa a acreditar que algo ruim vai acontecer agora. Você nem quer pensar sobre isso. Uma das passageiras diz que, para ela, parece que o perigo é exagerado. E afirma que todas as pessoas retornarão ao Titanic a qualquer momento. Alguns têm medo e, mesmo assim, não querem sair do navio. Cabines aconchegantes e a embarcação mais segura do mundo estão aqui. A alternativa é o oceano gelado e pequenos barcos instáveis de resgate. Alguém se recusa a deixar o Titanic porque não consegue encontrar sua bagagem. Alguns passageiros carregam todos os seus pertences, não querem deixá-los na embarcação que está afundando. Existem muitos imigrantes a bordo. Alguns nem entendem inglês. Os membros da tripulação não conseguem explicar a eles o que está acontecendo. Esses passageiros interpretam mal as instruções dos comissários durante a evacuação. Não conseguem entender as placas. Muitos têm certeza de que houve algum tipo de problema no compartimento do motor, que será resolvido em breve, e o Titanic continuará sua viagem. As pessoas só começam a perceber que é um naufrágio
quando ele começa a se inclinar para frente e sua parte traseira se eleva acima da água. É quando aqueles ao seu redor começam a entrar em pânico. Alguns pulam na água, outros vão para os botes salva-vidas sem esperar na fila. Mas, em geral, não há caos e histeria. E isso apesar do fato de haver cerca de 1.500 pessoas a bordo. Cientistas afirmam que algumas delas nunca saíram de suas cabines, se recusando a deixar suas coisas para trás e não acreditando que algo sério estivesse acontecendo. Durante a evacuação, a orquestra está tocando. Isso ajuda a manter a calma. A música faz parecer que tudo vai ficar bem. Ela continua tocando no Titanic quase até o fim. Por volta das 2 horas e 5 minutos, a tripulação baixa o último barco com passageiros. 15 minutos depois, o navio afunda. Mesmo depois da tragédia, os passageiros sobreviventes não conseguem entender o que lhes aconteceu. Se lembram de entrar nos barcos e de se afastar do enorme transatlântico. E não esquecerão de vê-lo afundar. Mesmo depois de um tempo, ainda não conseguem perceber a terrível catástrofe que acabaram de vivenciar. Algum tempo depois, as pessoas começaram a escrever livros sobre esses fatídicos acontecimentos. Documentários e longas-metragens foram produzidos. As notícias sobre o Titanic estavam em todos os jornais e espalhou-se por todo o mundo. Em qualquer descrição daquele dia, a tragédia parecia um desastre terrível. Mas aqueles que estavam lá admitiram que não sentiram pavor. Simplesmente não podiam acreditar no que estava ocorrendo. É um acontecimento que pode parecer mais terrível para as pessoas que ouviram falar dele do que para as que o vivenciaram. Muita gente em todo o mundo recusou-se a embarcar em grandes transatlânticos após a catástrofe, com medo do que poderia acontecer. Ao mesmo tempo, muitos remanescentes da tragédia continuaram viajando em outros navios. Houve uma mulher que sobreviveu a 3 naufrágios, incluindo o do Titanic, e ainda assim continuou viajando. E se as pessoas tentassem retirar o Titanic do fundo do mar? Isso aconteceu muitos anos após o acidente, então a operação de 5 milhões de dólares falhou. Tiras de nylon foram presas em uma parte grande do navio naufragado. As outras extremidades das tiras foram colocadas em motores a diesel. Para toda a operação, foi utilizado um mini submarino. Um pedaço do Titanic, pesando 21 toneladas, estava sendo puxado quando uma das tiras se rasgou. E então, uma por uma, as outras começaram a se romper também. O enorme pedaço do navio caiu de volta no fundo do mar. Naquela altura, os participantes da operação de resgate já estavam sem comida. E como a costa mais próxima ficava bem longe, decidiram não tentar mais. Era o início de 1912. Um pedaço gigante de gelo se desprendeu de uma geleira no sudoeste da Groenlândia. Ele era formado pela neve que caiu milhares de anos antes do evento, talvez desde quando os mamutes ainda andavam pela Terra. O iceberg começou sua jornada. Era algo enorme, com mais de 520 metros de comprimento e pesando mais de 75 milhões de toneladas. Era também um pedaço de gelo muito pacífico, pois evitou navios e rotas de transporte movimentadas. E então, de alguma forma, ele flutuou muito mais para o sul do que outros icebergs. O nosso teve sorte, pois outros derretem muito antes de chegarem a essas baixas latitudes. De até 30 mil deles que se afastam das geleiras da Groenlândia, apenas 1% consegue chegar ao Atlântico. Mesmo depois de derreter na água por meses, este enorme bloco de gelo ainda era quase 2 vezes mais pesado que a ponte Golden Gate. A parte superior dele tinha o equivalente a 10 andares sobre a superfície do oceano. Vários dias antes de o nosso iceberg chegar ao Oceano Atlântico, um magnífico navio deixou o porto. Era um transatlântico de luxo que transportava mais de 3 mil passageiros e tripulantes. Naquela época, era a maior embarcação já construída, o Titanic. A colisão aconteceu no dia 14 de abril, quando o navio estava no Atlântico Norte, a 600 quilômetros de Newfoundland. Sem conseguir desviar seu curso, ele rompeu pelo menos 5 de seus compartimentos do casco. Eles começaram a encher de água a uma velocidade alarmante. Como os do Titanic não eram tampados na parte superior, a água transbordou e começou a inundar cada um deles. A frente do navio começou a afundar, fazendo com que a parte traseira se erguesse verticalmente no ar. E então, com um rugido ensurdecedor, o transatlântico se partiu ao meio. O resto é história. Mas o que aconteceu com o iceberg depois disso? No dia 15 de abril, o transatlântico alemão SS Prinz Adalbert navegava pelo Atlântico Norte. Ele estava viajando a alguns quilômetros de distância do local onde o Titanic havia afundado várias horas antes.
O comissário-chefe da embarcação alemã, que ainda não sabia do desastre, viu um iceberg. O que chamou sua atenção foi uma grande mancha de tinta vermelha ao longo da base do pedaço de gelo. Surpreso, o homem tirou uma foto da sua descoberta. Ele pensou que a tinta significava que um navio havia atingido o iceberg nas últimas 12 horas. A próxima pessoa que viu o iceberg e tirou outra foto dele foi o capitão de uma embarcação que colocava cabos de telecomunicações em alto mar. Ela foi enviada para ajudar na área onde o Titanic havia afundado. Mais tarde, o capitão afirmou que o pedaço de gelo que vira era o único naquela área. Além disso, a tinta vermelha. Então, não foi difícil ligar os pontos. Em 2015, uma dessas fotos foi vendida em um leilão por mais de $32 mil. Mesmo assim, os especialistas não têm certeza se a imagem mostra realmente o terrível bloco de gelo. Poderia ser o de um simples iceberg que estava flutuando nas proximidades naquela época. O grande navio inafundável havia sumido no fundo do Oceano Norte, onde permanece até hoje. Mas o iceberg seguiu seu trajeto, deixando algumas testemunhas perplexas e lentamente derretendo na água das redondezas. Ele desapareceria completamente antes do final do ano. Às 23 horas e 40 minutos, o Titanic colidiu com um iceberg no Oceano Atlântico Norte. Muitos artefatos foram encontrados e restaurados, como partes do navio, joias e pratos de jantar, entre outros. Demorou aproximadamente 3 horas para que o navio fosse completamente submerso na água gelada e remota. A noite estava fria e movimentada. A orquestra estava tocando música, encantando os convidados a bordo. Todos estavam animados para chegar aos Estados Unidos. Ainda era considerado uma façanha incrível para um navio atravessar o Atlântico em 1912. Mas, com o passar do dia, havia uma atmosfera de desgraça iminente para o capitão e sua tripulação. No entanto, ninguém mais sentiu isso. Parecia para eles que nada poderia dar errado, e essa seria apenas mais uma noite normal. Pensavam ser impossível que o Titanic afundasse. A última coisa em mente quando se pensa no Titanic é a equipe de correios. Sim, havia carteiros a bordo levando correspondências para os Estados Unidos. Pode parecer um trabalho bastante mundano, mas o teste para ser aceito como carteiro a bordo era muito difícil. E apenas alguns dos principais candidatos se qualificaram, e esses poucos seriam pré-selecionados e aceitos. John Star March, um americano, foi um desses carteiros, ganhando entre $1.000 e $1.500 por ano trabalhando no Titanic. Em 1912, isso era considerado muito dinheiro. Eles não faziam parte oficialmente da tripulação do navio, já que a tripulação de correio foi colocada perto dos aposentos da terceira classe. Mas dada sua influência e resistência, acabaram sendo movidos e receberam uma área de jantar privada. Marty aceitou esse emprego porque precisava do dinheiro para sustentar sua família. Ele encontrou uma maneira perfeita de ganhar muito dinheiro trabalhando em um grande navio viajando pelo oceano. Ele tinha 51 anos na época e vinha de Nova Jersey. Infelizmente, estava a bordo quando o navio afundou e não sobreviveu. Mas foi recuperado um relógio de bolso, que nos dá uma pequena visão do que aconteceu naquela noite fatídica. É uma caixa em ouro gravada com filigrana e com uma legenda dizendo que foi feito pela Elgin National Watch Company. Na superfície, você pensaria que isso seria uma peça de antiguidade muito legal sobre a lareira, mas há alguns detalhes incomuns sobre o relógio. Há sinais óbvios de que a água escoou sobre o vidro, e os ponteiros pretos do relógio indicam a hora ser exatamente 1h27. Isso nos deixa imaginando por que o relógio parou nesse exato momento. O que o proprietário estava fazendo? Os carteiros estavam operando uma instalação de triagem de correio funcional e eficiente a bordo do Titanic. Isso não era algo que acontecia com frequência em um navio de cruzeiro, já que os transatlânticos típicos usam malas fechadas para transportar o correio de um porto para outro. Mas a instalação de triagem de correio no Titanic permitiu que os passageiros enviassem cartões postais sempre que o navio atracasse em zonas de trânsito na Irlanda e na França. De acordo com relatos, as pessoas começaram a voltar para seus quartos por volta das 23 horas, mas algumas delas ainda seguiam aproveitando a noite. Os 5 carteiros estavam comemorando o aniversário de um colega em sua sala de jantar separada. 5 minutos antes do impacto, os membros da tripulação viram o iceberg e tocaram a campainha 3 vezes, como um aviso de que algo estava à frente do navio. Eles deram ordens para que o Titanic se movesse para a esquerda, ou como dizem, virar tudo a este bordo, para reverter os motores.
não foi suficiente para evitar o grande impacto. Às 23 horas e 40 minutos, o Titanic atingiu o iceberg e o desastre eclodiu por dentro. Não apenas água infiltrando e afundando o navio, mas pânico e caos entre os passageiros e tripulantes. O capitão Smith chegou ao convés e foi informado de que o Titanic havia atingido um iceberg. E ao mesmo tempo, a sala de correspondência começou a se encher de água. Sabemos que o navio de 269 metros estava completamente submerso por volta das 2h20 da manhã, com 706 sobreviventes. Os momentos entre o impacto e o naufrágio foram bem agitados. À meia-noite, eles começaram a preparar os botes salva-vidas para os passageiros evacuarem. Foram dadas ordens para mulheres e crianças embarcarem nos botes com alguns tripulantes para guiá-los e operá-los. O problema era que os 20 botes salva-vidas disponíveis podiam acomodar apenas 1.178 pessoas do total de mais de 2.200 passageiros a bordo. Marty e seus colegas começaram a organizar o correio. Era possível sentir o caos nas ordens dadas dentro do navio. A cada segundo que passava, a água fria gelada enchia mais o navio. 15 minutos depois da meia-noite, o capitão Smith ordenou que seus tripulantes enviassem um sinal de socorro. Mesmo que o SOS tivesse sido enviado mais cedo, muitos outros usaram CQD. CQ significa chamada geral e D é perigo, do inglês distress. O Frankfurt estava muito longe para ajudar, embora tenha sido um dos primeiros a responder. Até mesmo o navio irmão do Titanic, o Olympic, respondeu, mas também estava muito longe. À meia-noite e 20 minutos, o Carpathia recebeu a mensagem urgente, que alterou seu curso original para ajudá-los, mesmo estando a 107 km de distância. Embora isso tenha sido uma notícia de alívio, a água continuou infiltrando a um ritmo alarmante. Não foi fácil manter todos calmos, sabendo que o navio poderia estar debaixo d'água em questão de horas. Neste ponto, muitos passageiros já estavam a bordo dos botes salva-vidas esperando para descer na água. Os músicos a bordo começaram a tocar para aqueles que ainda esperavam. No começo, eles estavam tocando no lounge de primeira classe e depois se mudaram para o convés. Existe uma polêmica sobre por quanto tempo eles seguiram tocando e qual música. Nenhum dos músicos sobreviveu. Os 5 carteiros a bordo também estavam cumprindo seus deveres enquanto o navio estava afundando. De acordo com o oficial do navio, a sala de correspondência já estava coberta de água acima dos tornozelos e os carteiros estavam ocupados tentando salvar o máximo de correspondência que podiam. Marty foi um deles. Havia sacos de correspondência flutuando. Eles começaram com as cartas registradas. Testemunhas do naufrágio do Titanic relataram que os carteiros estavam colocando sacos de correspondência no convés para evitar que se molhassem até que a ajuda chegasse. Eles também mencionaram que sacos de cartas flutuavam na água gelada. À meia-noite e 45 minutos, o bote salva-vidas número 7 no lado esquerdo do navio foi abaixado na água. Mesmo tendo espaço para cerca de 65 pessoas, tinha apenas 27 dentro. Muitos dos botes salva-vidas transportavam menos passageiros do que sua capacidade máxima permitida. A tripulação estava preocupada de que os botes virassem se tantas pessoas estivessem neles. Alguns relatórios sugerem que algumas pessoas até se recusaram a embarcar nos botes, afirmando que o Titanic era inafundável. Ao mesmo tempo, eles dispararam um dos 8 foguetes sinalizadores, mas isso não ajudou. À meia-noite e 55, o segundo e o terceiro botes de segurança desceram as águas com 2 passageiros do sexo masculino pulando a bordo. 5 minutos depois, outro bote salva-vidas foi baixado com cerca de 39 pessoas. Neste ponto, a água entrava na base da grande escadaria. Nos próximos 20 minutos, mais botes de segurança foram abaixados, a maioria deles com espaço para mais passageiros, ainda sem ajuda. O Carpathia ainda estava a caminho. O pânico e a tensão estavam aumentando. Havia muita raiva entre as pessoas que foram deixadas para trás. Por volta da 1h30 da manhã, as coisas estavam ficando fora de controle. O embarque organizado de passageiros para os botes salva-vidas parou. O relógio de Marty parou 3 minutos antes, o que pode significar que ele fazia parte da briga entre tripulantes e passageiros. Demorou 3 horas para o Carpathia chegar. Marty não estava entre os sobreviventes. Seu relógio provou ser uma das descobertas essenciais perdidas nos destroços do Titanic. Posteriormente, foi devolvido às 2 filhas de Marty, e agora está em uma das coleções do Museu Nacional dos Correios.
Marty era um homem que fazia o que tinha que fazer nas piores circunstâncias. O tempo era uma mercadoria preciosa para as pessoas a bordo do navio. E este relógio provou ser valioso para aprender mais sobre as histórias trágicas, mas inspiradoras, do Titanic. Você já se perguntou quanto do Titanic ainda resta hoje em dia? Se você não mora em uma caverna, provavelmente sabe que já se passaram mais de 100 anos. Desde que o navio mais famoso do mundo naufragou, o RMS Titanic, o maior transatlântico do mundo desde o início dos anos 1900, afundou durante sua viagem inaugural, poucos dias depois de deixar o porto. O navio atingiu um iceberg no dia 14 de abril de 1912, afundando com mais de 1.500 passageiros dos mais de 2.200 que estavam a bordo do transatlântico naquele momento. Por mais chocante que isso possa parecer, o Titanic levou mais de 3 anos para ser construído e apenas 3 horas para afundar. Se fosse hoje, o navio teria custado mais de 210 milhões de dólares para ser feito. Ele foi visto pela última vez na superfície do Atlântico às 2h20 da madrugada. Por muitas décadas, essa foi a última vez que as pessoas o viram, até 1985, quando o paradeiro do navio foi descoberto pelo oceanógrafo Robert Ballard. Foi quando algumas partes do Titanic tornaram-se visíveis mais uma vez. Uma das primeiras descobertas feitas pela expedição de Ballard foi que o navio, de fato, partiu-se ao meio antes de afundar. As primeiras missões exploratórias para o fundo do oceano, onde o Titanic está agora, só conseguiram ver o casco e o convés do navio. Segundo Ballard, o principal objetivo dessas missões era entender como preservar as ruínas da deterioração. Outro objetivo era recuperar o grande número de objetos pessoais espalhados pelo fundo do mar. Mais tarde, o explorador diz que a vista lá embaixo era tão chocante quanto emocionante. Na área de detritos ao redor do naufrágio, o oceanógrafo descobriu muitos pequenos objetos e pertences pessoais, vários dos quais ele trouxe de volta à superfície. Havia sapatos, alguns mais chiques que outros. Tinha peças de roupas que pertenciam aos membros da tripulação. Havia enormes hélices. Se na superfície elas brilhavam e reluziam, no fundo do oceano, elas estavam cobertas e devoradas pela areia. Ballard apontou que a área onde os utensílios de cozinha estavam espalhados media mais de 1,6 quilômetros de comprimento. Havia pratos, panelas e frigideiras suficientes para equipar uma cozinha industrial inteira. Pela primeira vez, imagens de animação 3D revelam cenas emocionantes. As simulações mostram a evolução do Titanic desde quando ele partiu em 1912 até o estado de suas ruínas hoje. Mas as simulações não foram suficientes para o explorador do fundo do mar, James Cameron, que imaginou viajar até o coração do naufrágio pela primeira vez na história do navio. Sim, o mesmo James Cameron, que é o diretor de um filme muito famoso sobre o navio. Ele já mergulhou 33 vezes para visitar os destroços do Titanic. Aqui estão algumas curiosidades interessantes para você. O diretor diz que sua verdadeira paixão sempre foi o oceano. E que desde criança queria estudar o mar. Dirigir filmes, digamos, era seu trabalho diário. Quando surgiu a possibilidade de dirigir o longa do Titanic, ele disse sim, apenas para poder ver as ruínas do navio na vida real. De volta ao naufrágio. Segundo o James Cameron, acessar apenas a parte externa do navio não foi suficiente para os pesquisadores. Eles precisavam entrar, analisar e fotografar o que restava do interior pomposo daquele que foi o maior transatlântico do mundo. Cameron pilotou um veículo robô inovador equipado com câmeras. Isso ajudou a revelar espaços no Titanic que ninguém jamais havia visto desde que o navio tocou o fundo do mar. Os banhos turcos, por exemplo, ainda tinham as paredes de azulejos quase totalmente erguidas. Esses banhos eram exclusivos para passageiros da primeira classe. Eles ficavam bem ao lado da piscina e da sala de jantar da terceira classe e foram projetados em estilo mouro. As pessoas que descansavam lá podiam pegar cobertores para se aquecer e pedir aos garçons que lhe trouxessem tudo o que precisassem. Se as fotos de antes do desastre eram incríveis, agora elas carregam um tipo diferente de fator surpresa, quando tudo que você vê nelas está escondido sob a superfície da água. Outra descoberta chocante foi o mastro do navio. Se olharmos para o Titanic em sua glória pré-naufrágio, o mastro chama muita atenção. Localizado na proa do enorme navio, o mastro tinha unidos os cabos de transmissão do sistema Marconi, um sistema de telegrafia sem fio. É também onde ficava a bandeira mercante britânica que o Titanic hasteou. O mastro estava a pouco mais de 30 metros de altura e tinha um ninho de corvo. Hoje em dia o mastro está irreconhecível e, atacado pela corrosão, desmoronou. O ninho de corvo também já era. Agora, podemos ver por que o Titanic atual é um verdadeiro tesouro para os exploradores do fundo do mar. Como o naufrágio do navio está a uma profundidade aproximada de 3.800 metros, a luz do sol é inexistente lá. Assim,
As missões pilotadas dependem de equipamentos tecnológicos de ponta para o levantamento da área. Por que você acha que o Titanic desapareceu dos olhos do público por mais de 70 anos? Bem, porque naquela época, a tecnologia não era avançada o suficiente para as pessoas descerem até lá, assim como para trazerem boas imagens do naufrágio. Foram cineastas que impulsionaram essa tecnologia ao tentar filmar debaixo d'água. Eles começaram construindo caixas para colocar suas câmeras dentro. Agora, a fotografia do fundo do mar é altamente avançada e nos permite ficar maravilhados com a grandiosidade da vida subaquática. Claro, tirar fotos no fundo do mar não é uma tarefa fácil. Por um lado, para suportar essa pressão subaquática maluca, os submarinos precisam ser muito fortes e ter paredes grossas, não menos do que 28 centímetros. Além disso, os exploradores têm que entender como filmar e fotografar quando quase não há luz por perto. Havia outra coisa que tornava a captação de imagens do Titanic ainda mais difícil. Quando os destroços do navio foram redescobertos pelos cientistas, estavam cheios de bactérias enferrujadas de cor vermelha, que dificultavam ainda mais a obtenção de boas imagens. Acontece que a cor vermelha não reflete bem debaixo d'água, o que é lamentável para os fotógrafos. Por esse motivo, os veículos que descem para percorrer as ruínas, operados por humanos, são equipados com poderosos dispositivos de iluminação. Quando você vê algumas partes do navio de longe, parece haver uma cera marrom avermelhada pingando por todas as ruínas do Titanic. Mas na realidade, essas estruturas em forma de pingente são colônias de micro-organismos. Quando o navio afundou, levou junto uma enorme quantidade de bactérias que não existiam no fundo do oceano. Mas agora, essas bactérias unidas às condições extremas no fundo do oceano se transformaram em uma combinação desastrosa para as ruínas do navio. Essas colônias vermelhas de micro-organismos, na verdade, se alimentam de ferro e aço, que é basicamente tudo o que resta do Titanic. Um tipo desses micro-organismos são as bactérias chamadas Halomonas titanicae. Elas podem comer até 100 kg de ferro por dia. Isso torna o Titanic uma fonte de alimento gigantesca para elas. Houve muitas especulações sobre a expectativa de durabilidade do navio naufragado depois que os pesquisadores descobriram essa ferrugem bizarra. Mas, de acordo com Cameron e sua equipe de pesquisa, o Titanic não vai se desintegrar tão cedo. Em uma das últimas expedições ao naufrágio, um veículo pilotado foi financiado para identificar especificamente uma cabine. Ela pertencia a um passageiro muito importante, Sir Benjamin Guggenheim. Sim, como o museu. Guggenheim era filho de um magnata da mineração e membro do grupo de elite que embarcou na viagem transatlântica do Titanic. Nascido na Filadélfia, Guggenheim estava viajando de volta para os Estados Unidos. Mas, como todos sabemos, ele nunca chegou ao seu destino final. Por um preço que variava de 400 a 800 libras em 1912, o equivalente a 84 mil libras hoje em dia, era possível reservar uma acomodação chamada cabine. As cabines do Titanic eram o tipo mais luxuoso de quarto de primeira classe. Elas ficavam nos decks B ou C e eram decoradas em mais de 11 estilos diferentes: jacobino, georgiano, renascentista italiano e por aí vai. Esses quartos eram cheios de painéis esculpidos e marchetarias, feitas de madeiras exóticas e raras como mogno, carvalho e assim por diante. Guggenheim ocupava um desses quartos luxuosos. 100 anos depois, um de seus descendentes financiava uma missão inteira só para localizar a cabine exata em que o homem estava. Essa expedição se transformou em um documentário para a National Geographic, e eles conseguiram identificar qual era a cabine do Guggenheim. Então, parabéns para eles!